Vamos nessa! Com imagens ao vivo do estádio Santiago Bernabéu, eu, Gustavo Villani, vou trazer todas as emoções desse grande jogo para Real Madrid e Barcelona, El Clássico. Comigo, Caio Ribeiro, é quem comenta o maior clássico do mundo, Caioba! Fala, Guga! É sempre muito difícil jogar aqui no Bernabéu, mas o Barcelona é o Barcelona e não vai pipocar. Eu quero ver quem vai tomar a iniciativa do jogo hoje. Escalado, confirmado, esse é o Real Madrid. No gol temos Courtois. Mendy entra com Carvajal nas laterais. Modric começa com cross pelo meio. E ainda tem Benzema no comando do ataque. Olha como o Barcelona começa o jogo. No gol Ter Stegen, Christensen é titular. Sobra campo e ele dispara. Bola na trave. Grande passe, só que não. Defesaça. Goleiro faz milagre, Caio. Cabeceio forte, difícil de buscar, mas o goleiro está um dia inspirado. Oi. Cross, escanteio batido. De cabeça, o goleiro seguro para fazer a defesa. Defesa tranquila. Uma goleada digna de ser lembrada foi o 6-1 do Barcelona para cima do Sevilla na Copa do Rei, Caioba. E o Sevilla tinha vencido o jogo de ida por 2-0. Na goleada da volta, o Coutinho marcou 2 gols. O Messi fez um, o Suárez outro, Sérgio Roberto e Rakitic também balançaram as redes. Bola para fora, arremesso marcado. Peraí, achando configurações. É, lá em configuração. É, lembro que tinha como. Eu lembro como. Sabe certinho? É bola. Oxi. Bola, pô. Ah, tá. Aí, gente, esquece a última. Acho que é dispositivo, né? Oxi, é bola que aperta. Ah, tá, é o contrário. Oxi, bola, que bagulho é esse aí? É. Só tem som que é lá, né, não? Será que é dispositivo de áudio? Saída para fone de ouvido, todos os áudios. Aqui, dispositivo de saída, né? Aqui não, saída pra gente aqui, né? É. Mas tá lá, isso, TV é um ligador, né? E entrada é, tá certo. Agora vai sair nos dois, até os dois. Batista. Ah, é, oxi. Bagulho louco, velho. Qual sentido, velho? Perto no meio, de novo, no meio. Pois de qual por hoje? De novo, vai lá, X, tá certo? Vamos ver agora, vai. Pô, fui de aí, ó. Agora sim, ó. Aí, agora sim. Quem que vai narrar? Narra aí. Narra um aí. Toma aí, pegou, bateu lá fora. Vai escanteio agora pro Felipe. Agora Toni Kroos vai bater o escanteio. Felipe na área. Vai de cabeça e vai. E tira o zagueiro. Vai começar o contrato agora. Messi. Toca para Lewandowski. Recua pro goleiro. Não pode. Não pode. Vai, cadê? Rodrigo vai e chama o contra-ataque e vai subir pela lateral direito e vai e dá o carrinho na bola. E sempre exige muita atenção para a marcação adversária. Pode Pedro Alba, recua para Alba. Jorge Alba. Jorge Alba. Olha aí, eu não sei desse. Tem que botar o nome sim. Tocou para Pedro. Pedro troca para Lewandowski e vai Rafinha. E cruza para o Dembélé. Agora o Real Madrid vai avançando agora com Rodrigo. Rodrigo vai. E o outro dá o carrinho. Que drible foi esse? E vai carregando pro lado direito e toca no meio. Não deu. Agora, Sérgio Busquets. Toca para Rafinha. O narrador aqui está começando agora. Valverde. Toca para Rodrigo. Rodrigo no lado direito. E vai puxando. Vai. Real Madrid vai dando a pressão. Toma, Jorge Alba. Toca no meio. Toni Kroos. E vai o Benzema. Agora, chuta no gol. E
goleiro quase. Eu acho que foi uma boa jogada, né? Mas faltou aí um pouco de concentração aí do Júlio. Pedrinho. Boa participação do nosso amigo Sly, que está aqui. Guarda na... bem, Galaba. Tem 5 pessoas. 1, 2, 3, 4, 5. Toca para Lewandowski agora o Barcelona. E vai o Júlio. E o Júlio vai subindo lá. Toca para o Messi. Ei, quase que é gol. Hã? É o Felipe? O Júlio agora vai começando com o Jordi Alba. Cara, já o... Toca pro Valverde. Bote aí. Rodrigo. E tomou a bola no meio. Modric. Vai, Modric. Ele vai. Dali vale. Tome. E vai. Quase que a bola entra agora. O goleiro ficou só observando. Jordi Alba toca para. A narração aqui tá só no improviso, hein? Corta o passe. Tocou. É. Pedri toca para Lewandowski. Lewandowski vai. Carvajal, o zagueiro do Real. Carvajal. Valverde. Toca para Toni Kroos. Benzema vai. Modric. Toca pro Benzema. Benzema vai. E vai. E desce pro Vinícius Júnior. E bateu. É gol! Do Vinícius Júnior! Júlio é o nome dele. Tava na cara que ia sair. E acabou saindo. Que golaço! Bola alta, perto de travessão. Boa finalização. Ali dificulta muito a defesa. Eu confirmo, placar 1 a 0. O Dembélé. E vai o Dembélé. Toca no meio para Lewandowski. Ele vai buscar o empate agora, hein? Tem que botar o nome para aparecer em cima. Foi pro Koundé. Arrisca o passe nas costas da marcação. É no ponto, não. Ah, eu gosto. Eu não consigo jogar, não. O árbitro dá a vantagem. Modric toca para Vinícius Júnior. Vinícius Júnior vai. E vai pela linha esquerda. Tocou no meio. Modric agora para Benzema novamente. O Benzema toca de novo. Aparece a defesa. E tomou o zagueiro. Jordi Alba é o nome dele. Jordi Alba. Carvajal pegou a bola. Cross. Toca mal. Agora. Bola de graça. Uma hora nós aprendemos. Toca no meio, Benzema tomou, roubou e bate no gol e vai lá e tocou. É melhor ser. Ei, ele comenta melhor que eu. Vamos lá então. A bola está com o Real Madrid. Toca para Benzema. De Benzema toca para o Rodrigo. Rodrigo vai e dá um drible. E vai pela linha direita. E vai cruzar. Não. Mas para passar um pano na própria bobagem, ele faz o desarme na Lewandowski. Sequência. Foi bem. Toca. Que enfiada pro Dembélé. Não deu. Modric toca para Toni Kroos. Toni Kroos para Valverde. Valverde dribla. Ele toca na lateral para o Vinícius Júnior. Vinícius Júnior vai. E o zagueiro tomou. Agora é o Brusque. Tá ligado, né, meu filho? Interceptou bem. Ah, não, então dá não, pô. Tem que ser uma só. Rodrigo. A melhor tá a minha ou do cara lá? E tomou o Modric. Toca. Impedimento marcado. Mas tem que tirar a narração, né? Deixar só o fim do jogo. Tem como? É melhor tirar, né? Essa diminuiu a voz. Botar uma luzinha do lado. É. Da onde? Do narrador online. Quando acabar de tirar, né? Tá confundindo a voz dele. Busquets. Aí claro que ele é melhor que o Vilani, né? A minha é melhor. Robert Lewandowski. Preciso. Intercepta o passe. Toca no meio para Benzema. E ele vai. O Modric. Ele quieta. E vai Benzema. Chutou. É gol. Quase que o Benzema faz. Bateu de direita, é golaço para o Real Madrid.
forte. Aqui é na, no campeonato. Na integração voleibol. Não. Olha aí o Ribeiro. A finalização tinha endereço. Parecia gol certo. E o goleiro conseguiu fazer um milagre. Deu mole, deu azar. Dá tempo, Barcelona diminuiu o placar. Vamos lá para o Dembélé com a bola. Dembélé toca. Tá em choque. E lá vai o Rodrigo de novo, novamente pela linha direita. Subindo pela área e volta. Eita! Quase que ia ser um pênalti agora. Carvajal pegou a bola. Aí, Carvajal, Carvajal. Bola cruzada, quero ver. Segundo lateral. Antecipação perfeita, o cruzamento era bom. Thiago Vilani. Arbitragem indica mais um minuto. Vai o Lewandowski. Lewandowski vai. Toca pro Henrique De Jong. Toca pro sei lá, quem que é aquele? De Jong. De Jong toca pro Carvajal de novo. Lewandowski. Lewandowski para Messi. E vai. Matia. Tá fechada para ele. Pedrinho toca para Lewandowski de novo. E na área, e aí? Quase. Acabou o primeiro tempo. Muitas emoções. É o narrador, né? Time não é falando narrador, né? Chega quieto, eu tô de boa. Eu já não tô aguentando falar mais, né? Acho que vai ligar aqui, né? Não, é dinheiro com jogo aqui, ó. É doido, é isso que eu não aguento falar mais. É dinheiro com isso, falando. Tá doido? Não aqui, né? Aqui, ó. É aqui, né? Ah. É volume, efeito do jogo, música. Lá pra baixo. Vai ter que chamar o Nilson, mano. É transmissão. Nós estamos chamando o Nilson aqui, ele fazia certinho, hein? É verdade. Ah, nossa. Não tem nada, gente. Vamos ver se consigo. Olha lá, olha lá. Ele é ligeiro, isso aqui. Vamos ver. Vamos lá, vamos deixar quieto. Agora, com ele. Não, eu tô com vergonha agora. Ah, pô. Para, moço. Vai. Não é fácil, não. É difícil, velho. Não é fácil, não. De Jong no meio de campo. Rola a bola para Lewandowski, que abre na ponta esquerda com o Jordi. Ah, tá sem nome em cima, velho. Jordi Alba. Dembélé puxa para o meio, dá o passe no meio para Lewandowski. Corta a defesa do Real Madrid. Mendy domina a bola, dá o passe no meio para ele mesmo. Ele mesmo, o nome dele? Modric. De Jong, que bola para Lewandowski. Corta a laba, que jogador. Volta para ele, Rafinha. Rafinha leva a bola na profundidade, mas Mendy toma a frente. A Laba rola a bola para a esquerda. Estou aqui com o nosso próximo jogador, o Costa. Costa, o que, que você acha da partida e qual que está seu coração para o próximo jogo? Ah, tá de boa, né? Já estou sentindo que eu vou ganhar aqui a partida, né? Vamos para cima. Rapaz, farpou o tal do Efraim, mas voltando para a partida, lá vem Valverde. Olha a batida, cobertura! Afasta a zaga! Sobrou a bola no meio de campo para Modric. Modric tenta o drible. Olha, mas rouba a bola de Jong. De Jong volta para Lewandowski. Dribla 1, dribla 2. Dá o passe para De Jong na frente do gol. Vai levando. Preparou a batida. Defende Courtois. Isso é comprado aqui. Até mandou uma reclamação aqui ao vivo. Olha a bola para Vini Júnior Malvadias. Ele mesmo. Que drible. Um homem, a lenda. Uma besta já ao lado. Mas tá driblando mais que tocando. Que isso, Vini Júnior? A bola é para frente, Vini Júnior. Vini Júnior roubou, chega aí o Conde e bota moral na zaga do Barcelona que tá precisando, né, ô Eliakim? Como é que tá aí? Como é que você acha da partida? Muitas emoções aqui, não tem jogo ganho ainda, 2-0 não é placar e vamos pra cima. Isso aí, voltando a bola aqui agora com o Barcelona no ataque. Barcelona que está perdendo de 2-0, mas vem ele no contra-ataque para ele. Dembélé fingiu que vai bater cruzo na área para Lewandowski. Na batida, defende Courtois. Real Madrid 2. Barcelona, 0. Afasta a zaga, sobrou no meio de campo para De Jong, batida. Roubou a bola, Modric, que contra-ataque bem armado, mas não. O jogo lá e cá, mas tá um jogo assim, mais ou menos. Mais pra lá e mais pra cá. Chegou aqui mais o irmão Bruno, tomando um energético Monster. É nada. Lá vem Real Madrid no meio de campo com Modric. Modric toca a bola no meio para Rodrigo, leva na ponta direita, tentou o passe no meio para ele, Valverde, que vai tentar a batida, não tentou o passe, defende, Ter Stegen, sobrou para Cavarral com o Lara, Vini Júnior, gol! Foi dele! Vini Malvadeza! Baila Vini! Rapaz, Vini Júnior com uma bela jogada do Valverde, que sobrou para Carvajal, que cruzou, e Vini Júnior, ele mesmo, não desperdiça de cabeça.
É a segunda rodada da Copa Integração que o Vini Júnior faz um gol de cabeça. O homem tá inspirado. Rola a bola no gramado verde. Ele aqui, quem que acerta a partida dele aqui agora? Esse 3-0 do Real Madrid. Agora eu me compliquei, hein? 3-0. É uma baita de uma goleada e tem espaço para mais. Mas vamos ver até o fim do jogo, né? Isso aí, cara. Real Madrid metendo 3-0. Barcelona tomando um pequeno sufoco. Nosso querido Felipe aqui. Nosso querido Júlio jogando bem. Mas vem com o Vini Júnior de cabeça de novo. Defende o goleiro. Salva a bola para o Dembélé, que vem saindo. Deu o passe no meio. Roubou, interceptou Mendy. Mendy? Ou Mendy? Voltou o Valverde. Olha a batida. Chutou. Defende Ter Stegen. Olha. Ó. Uma vergonha, velho. E eu sou mais lindo. Dembélé sobrou no meio, tocou a bola. Que bola na frente para Lewandowski, que vai arrastando pela ponta esquerda. É um lado do campo onde não tem muito o que fazer. Ele pode tentar uma jogada excepcional, mas não, talvez não vá conseguir. Rolou atrás para Jordi Alba, que cruzou. Que cruzamento! Afasta a zaga do Real. Toni Kroos tocou no meio para Rodrigo, para Vini Júnior. Que lançamento do Vini Júnior para Rodrigo, que vem no contra-ataque. Arrancando, Benzema na área pedindo. Ele vai quando não vai, vai quando não vai. Cruzou, bateu! Gol! O raio! Rodrigo! Amplia, virou chocolate. Hoje não é Páscoa, mas o chocolate está em dia. Que partida! Olha, o Rodrigo levou a bola em profundidade, olhou para a área, fingiu que ia cruzar, mas não, chutou cruzado, não deu para o Ter Stegen. Real Madrid, 4, Barcelona, 0. Rola a bola no Wesley House. O Brasil roubou a bola no meio de novo, o Real Madrid tá balançando, tá bailando para cima do Barcelona. Um clássico... Lançou a bola para Dembélé, que devolveu para ele. Não, tocou de volta, roubou a bola Alaba. Alaba tocou para Toni Kroos. Toni Kroos tocou a bola para Modric, que abriu na ponta esquerda para Mendy, que roubou na frente. Afasta Koundé na dividida. Voltou para De Jong. De Jong roubou a bola de novo. Mendy, que isso, é um vai e volta. A bola não fica no pé de um time, gente. Rafinha lançou para Lewandowski. Afasta Alaba. Que afastamento excepcional. Vini Júnior na ponta esquerda, cara. Vini Júnior na ponta esquerda, ele vai levar pra dentro. Ele vai levar, vai driblar um, vai driblar dois. É, carrinho na bola do Ronaldo Araújo. Sobrou para Toni Kroos, que rolou para Rodrigo. Cortou no meio, devolveu para Toni Kroos, devolveu para Rodrigo. Fingiu que ia bater, bateu. Defende Ter Stegen. Acabou. Afasta a Larva. Sobrou para Pedri. Pedri tocou na ponta esquerda, tentou tocar na ponta esquerda, não tocou, tocou no meio para Lewandowski, que é a próxima partida, Enzo e Carioca, Real Madrid contra Real Madrid, né? Manchester City. Vem o Barcelona tentando seu gol de honra no cruzamento para dentro da área, mas afasta a zaga do Real. Já começa a lança com ataque pela ponta direita com o Rodrigo, que vem carregando, carregando, levando. Tá abrindo espaço, tá, continua levando. Âncara, âncara, Rodrigo, âncara, Rodrigo. Lá vem, afasta a zaga. Rodrigo cortou a bola no meio, vai tentar cruzamento. Que cruzamento para Benzema, afasta o Ronaldo Araújo. Sobrou para Toni Kroos, que vai bater. Defende o goleiro alemão Ter Stegen, que já sai tocando uma bola perigosa. A estilo, o estilo do dinizismo, que fez muito sucesso em 2023 no Fluminense. E temos um lesionado aí, cara. Um lesionado, Ronald Araújo. Vamos ver aí qual vai ser a proposta de jogo do zagueiro Ronald Araújo. Qual vai ser a proposta de jogo do nosso Felipe, pra tentar pelo menos um gol de honra, né? Pra, contando no saldo de gol, pensando na sua classificação, que tá um pouco assim, difícil. Mas ele pode tentar ainda se classificar. Ele quer botar um goleiro na linha, gente, mas isso aí não pode hoje em dia. Ele vai vir com o QSE pra zaga. É o QSE, pô. Barbudão, bonitão. Olha o lance aí, pularam o lance, mas tudo bem. É, Toni Kroos vai rolar a bola de volta para o Barcelona. Contusão de Ronald Araújo. Real Madrid, 4. Barcelona ainda 0. Rodrigo vem tocando no meio para Modric, que domina, que dá um belo drible de corpo no De Jong.
Vem puxando pela ponta esquerda, tocou para o Vinícius Júnior, que está impedido. Isso aí, juizão. Vini Júnior estava aí um pouco mais avançado, mas nada que prejudique o Real Madrid nessa bela partida que está fazendo hoje aqui no Wesley House. De Jong tocou no meio para Pedri. Pedri vem avançando na marcação do Valverde, que toca para Cavarral, que rouba para Alaba. Alaba toca no meio para Toni Kroos, que devolve para Modric, que devolve para Benzema, que lança para Vini Júnior. Vini Júnior tocou para Benzema, afasta a zaga, mas que recuo, meio doido! Olha isso, rapaz do céu, você tá doido. Ai, Chavinho. Tocou a bola na frente para... Chutou na batida. Gol! É do Real Madrid. Kiko, o que você acha desse 5-0 do Real Madrid? Agora a casa caiu pro Barcelona, hein? Tinha até uma chancezinha, mas agora... Zero. É, rapaz, estava escrito nas estrelas que o Real ia ganhar, mas não tanto, né? Mas voltamos aqui agora com a partida, rolou a bola o Barcelona em busca do seu gol de honra, faltando 5 minutos para acabar a partida. De Jong na bola no meio de campo, um pouco desanimado, mas Vini Júnior tá jogando demais hoje, roubou a bola, driblando 1, 2, 3, parece que tá o Neymar 2011, voltando na frente com Rodrigo, que vem levando na ponta direita, que vai cruzar para a área, cruzou para Benzema, afasta que esse... Olha o chute pra fora, tô morto. Narra aí agora um pouquinho. Narra aí um pouquinho, tô morto. Rapaz, os caras tem que ter fôlego pra narrar, velho. Nosso comentarista, ele cansou agora, vai, passou para o reserva. Vinícius Júnior, toca pro Christian Braga, que a gente tinha. Tocou pra... Agora, Vinícius Júnior, toca e rouba o zagueiro. Dembélé, tocou. E a mãe, quem é? Lewandowski vai. Vai tentar diminuir o placar, não deu. Brusque. Brusque. Rolou na frente para. Benzema. Benzema no lado direito. E vai. Que aconteceu? O que aconteceu? Benzema agora. Ele humilha o Barcelona. Que isso? Uma obra de arte, hein? Que golaço. O comentarista vai até parar de comentar agora, depois desse gol. E agora vai para os acréscimos. São mais 2 minutos de pura emoção, hein? Toni Kroos toca na bola. Tocou para Brusque. Brusque toca para Kisten. Agora vai para Rafinha. Rafinha vai tentar diminuir. E agora toca para Dembélé. E tava o impedimento. E acabou a partida. Que sacode levou o Barcelona, hein? Nunca vi. Quero só deixar registrado aqui, né? Que o participante aqui que tá jogando contra vem preparado, né? É, todo o mérito é dele, né? E é isso aí mesmo, né? Dá pra ganhar tudo na vida, né? Agradecer aqui a minha mãe que tá assistindo isso aí, com certeza. Quero pedir desculpa à minha mãe por ter feito essa vergonha. Quem é? Eu e o Enzo. Tá perto aqui. Como é que é isso aí? Boa tarde, amigos da companhia PS4. Tem você que tá no conforto da sua casa assistindo esse campeonato Integração NAC na Viraí. Meu muito obrigado, meu boa tarde a você, meu amigo, minha amiga, né? Estamos aqui na casa do nosso amigo Esli. E você que tá assistindo do Brasil e do mundo inteiro, meu muito obrigado, né? Aqui com o nosso amigo Bruno Almeida, Ferreira de Neto Silva Costa. Olha! Né? E quero dizer que estamos aqui com todo um amparo, toda uma estrutura, né? E é isso aí, quero que você aí que está assistindo teve uma boa partida. E agora o duelo aqui é contra o nosso amigo Enzo. Que quer deixar as palavras aqui, Enzo? O que você tem aí, sua expectativa para essa partida aí agora? Ah, não tenho muita expectativa não. Só sei. Tá certo, é isso aí mesmo. O que não tem que falar é isso aí mesmo. É, a vida é assim mesmo, não é fácil pra ninguém, né? E eu vou passar aqui pro meu amigo Carioca. Qual que é a sua expectativa pra essa partida de agora aí? Então, né, primeiramente agradecer a Deus e a minha família por estar me proporcionado esse momento aqui. Mas eu tô assim, com a expectativa boa, que vai ser uma partida pegada. O Enzo é um jogador que eu conheço de qualidade, já vi ele jogando contra o Bruno semana passada. Foi um jogador assim, bem conciso, bem consistente.
Creio que não será fácil, mas estamos aí em busca dos 3 pontos. Show de bola, show de bola. E pra você aí que tá com aquele dinheirinho do pagamento aí, é, acesse nacbet.com.br, faça a sua fezinha, tá? Não aposte um dinheiro que você não tá preparado para perder, faça uma aposta consciente, tá bom? É, e é isso aí, enquanto isso, é, então eu vou deixar aqui mais pra frente um QR Code pra você tá doando pra essa transmissão aqui, tá cada dia mais profissional. E é isso aí, enquanto isso aí vocês vão acompanhando aí os times, escalando os jogadores, né? Não vai mudar muita coisa não, mas na cabeça deles muda, então. Aí enquanto isso vocês vão acompanhando aí, né? E é isso aí. Chegou o Miguelzinho, cadê ele? Oi, você vai ligar o áudio na transmissão aí? Boa tarde, tá chegando aqui mais jogadores, mais participantes aqui nessa transmissão. Acaba de chegar aqui o Jackson, que no último jogo fez um negócio imperdoável. Imperdoável! Né? Já já ele vai estar tá dando aqui uma entrevista pra gente aqui. Já chegou aqui, nós vamos chamar já para entrevista aqui o nosso amigo Jackson Ribeiro Costa Alves Neto Silva. Vai dar aqui o seu depoimento, o que que ele tá achando dessa transmissão, dessa da expectativa de hoje, né? Tá ali, espírito de prefeito, cumprimentando todo mundo. Já já ele vem aqui para entrevista. Já. Pô, é a hora que falta a transmissão, né? De câmera, né, velho? Aí é bom, aí você fala melhor. Deu erro. Quem é bom é Bruno. Dá pro Bruno ali. Esse negócio de falar aí. Ô, carteirinha. Não. Fala o Tenório que é bom de câmera. Chama ele pra fazer. Eu quero chamar aqui agora o nosso amigo Jackson Ribeiro Costa Alves Silva Neto aqui para deixar aqui o seu depoimento. Chega aqui, ô, meu amigo Jackson. Vem cá, não precisa ter vergonha, não. A sua imagem não tá aparecendo, não. Sabe como foi seu último jogo? O último jogo tem que chamar o cara que perdeu. Pra ele falar o que aconteceu. E vamos para mais uma partida contra Real Madrid e Manchester City. E aí você vai acompanhando aí toda a ardência e ardura dos jogadores aí no seu aquecimento. Rapaz, não vi nem comentário porque... Deita zero, não foi? Rola na pelota do gramado. Você já deu adeus. Ah, tia, foi só para aquecimento pro jogador mesmo. E começa a partida entre Manchester City e Real Madrid. Real Madrid começa com um passe de bola aí. A bola agora está na a posse de Rodrigo, que passa para Modric. E toca para Mendy, camisa 22, Rudiger. E Militão recebe a bola agora no meio campo, abrindo para Carvajal. Tottenham, rapaz... Toca para Kroos e passa para Carvajal no ataque do Manchester City. Opa, e houve reclamação aqui, chama no VAR. E o jogo é pausado agora. Ei, rapaz. Vai se criando um clima terrível aqui no... E volta o jogo, passa Rodrigo, camisa 21. E ali caçando opção de bola, Militão recebe ali mais no meio de campo, que abre lá para Mendy, 23. Recebe a bola, Rudiger, no meio de campo. E avança Modric no ataque, passa para Kroos e recebe a bola para fora do gol. E o Ancelotti chega infarto ali na beira do campo. Militão, camisa 3, recebe a bola dentro da área e vai cabecear. E Benzema, e sai em cima da linha, rapaz do céu. Mendy recupera a bola, que abre para Modric, recebe o Rodrigo. Ali no ataque do Manchester City, recebe, faz ali uma firula e pede para escanteio do Real Madrid. O Modric ali vai cobrar o escanteio, abre para Vinícius Júnior, baila Vini, joga ali, faz um passe em 3D e recebe ali Ederson. Rapaz, Walker recebe a bola ali agora no, na parte do Manchester City e vai o Walker ali até no, na lateral esquerda, Carvajal ali na marcação do Haaland, recebe a bola e vai atacando e faz nada ali aparentemente e a Real Madrid recupera a bola. Rapaz do céu, esse jogo tá mais fake que bater na mão por causa de mistura, rapaz. E ali De Bruyne recebe a bola e vai avançando ali e na, chega perto do gol, volta pra não sei o nome desse rapaz aí e recebe e intercepta Modric.
Toutman pega a bola e abre pra cross. E Modric recebe cavadinha pra Benzema e dá cabeçada em um outro ali, rapaz. Stones agora com a bola ali na área de defesa do Manchester City. E vai a bola, vira o Júnior que vai abrir o gol. Gol! E ele passa o replay. Você que tá na sua casa não vai poder ver por pura negligência aqui do jogador Real Madrid, que recebe uma advertência. Se fizer de novo, perde o gol. Rapaz do céu, é complicado. Infelizmente você ali por direito autoral, né? A emissora não liberou pra nós o replay ali por questões de por questões de, ali de compra de direito autoral, não, você não vai ter o replay, mas segue o jogo. Benzema com a bola, faz um passe ridículo e cai no pé de Rodri, que joga pra Gungundan ali, rapaz, e vai avançando. De Bruyne recebe a bola, chuta pro gol e é interceptado pelo Vini Júnior. Manchester City capaz da bola de novo. Rodrigo recebe De Bruyne, que passa pra Gungundan e recebe pra De Bruyne de novo e vai pro gol. Gol! Manchester City, o homem não tá nem respirando, rapaz. Olha você agora ali, por consegue analisar e rever esse gol. Um golaço, não foi um gol, foi um golaço. Isso aí foi humilhante, na minha opinião, foi humilhante. Eu largava o controle e ia pra minha casa a pé. Eu ia embora a pé ainda pra ir pensando no gol que eu levei. Mas é assim, a vida é assim mesmo. E o Ancelotti ali, ó, louco da vida, louco da vida. É isso aí, jogo acirrado, jogo interessante, você na sua casa aí, ó, acompanhando um golaço, um jogaço. E eu quero chamar aqui, Cauã, vem aqui, Cauã, vem cá, você falar aqui da sua opinião aqui do jogo aqui, ó. Ele não quer, e nós vamos voltando pro jogo então. Carvajal recebe a bola, passa pra Toutman, Militão, aí chega Cauã. Cauã, o que, que você tá achando desses dois jogos que tá acontecendo aqui agora? Só um pouquinho da frente aqui, Cauã, senão você vai levar um supapo. O que, que você tá achando dessa transmissão de hoje aí? Não. Hã? Nada, né? É isso aí mesmo, mas daqui uns tempos aqui, daqui uns momentos, vai ficar mais interessante. Se você fosse apostar em um time, e você apostaria no Manchester City ou no Real Madrid? Manchester City, né? Então, aqui é a voz da criança, é a voz de Deus. Então, você que vai fazer a sua fé no NACBET aí, ó, vai no palpite do jovem Cauã, que você vai se dar bem, viu? E é isso aí, voltando na nossa programação normal, e já é uma falta ali, ó. 3 dias com a bola aí, ó. Stones reserve a bola, acha ali De Bruyne no meio de campo, vai avançando De Bruyne, com o outro cheirando o pescoço dele ali, ele dribla, deixa pra trás e faz gracinha na cara do inimigo, perde a bola pra Modric, rapaz. E é isso aí, rapaz. Vini Júnior recebe a bola, abre pra Toni Kroos, que vai avançando na linha de ataque do Manchester City. Carvajal recebe na direita e baila, deixa um no chinelo, recebe o Rodrigo dentro da grande área pra pintar e fazer o gol, e baila Rodrigo e brinca na cara do inimigo, mas Anderson com toda a tranquilidade recebe a bola ali e em suaves, bom, no contra-ataque ali o goleiro Ederson chuta a bola lá e aqui da Oana, mas a zaga do Real Madrid tava esperta, carrinho pra lá e pega a bola daqui. E agora no passe de De Bruyne. Tem Caratiuba pra bola! E perde um golaço agora o Manchester City, rapaz. Haaland agora aí tenta interceptar, mas não consegue. A bola cai no pé de Carvajal na direita aqui. E Rodrigo pedindo a bola aqui, ó. Pedindo a bola, mas ele não toca. Ele abre agora pra Benzema, que baila e toca no pé de Carvajal. E junta aí, goleiro defende. Vai pra escanteio, rapaz. Meu Deus do céu. Modric agora vai acabar o escanteio. Joga lá dentro da grande área. Quem que sobe pra cabecear? Rudiger, que chuta aí, o goleiro e cai. E a zaga do Manchester City tira essa bola de dentro do gol, rapaz. Impressionante, impressionante. E agora, Modric recebe, toca a bola, vira pra Benzema, que dá de cabeça e perde o gol. E aí o cabeçudo De Bruyne ali com passe agora da bola, vai avançando na lateral esquerda e vai avançando com toda a tranquilidade. Vai lá direito, perdão aí. Mas o Mendes já recupera a bola pro Real Madrid e vai avançando pro meio de gol e toca pra Benzema, acha Benzema, que acha um passe incrível pra Toni Kroos e pede Benzema de novo a bola, mas ele não acha, não encontra e fica Benzema amarrado ali e perde a bola e vai perder essa bola, mas perde agora. Rapaz, Stones pega a bola agora avançando pra meio de campo, acha De Bruyne ali, De Bruyne analisa pra quem que ele toca e volta pra Rodri, e volta pra De Bruyne, e volta pra Stones, e perde a bola pra Benzema, é incrível o quão a trocação é estranha ali, né, mas Vinícius vai avançando pro ataque agora, dá uma brecada sinistra e toca pra Benzema, que perde de novo o gol, cara. Benzema tá viciado em perder gol essa tarde, cara, incrível, incrível.
Olha só, e de Benzema perde mais um gol de novo, um chute, e vai perder de novo e perde de novo. Ele tá, a meta dele hoje é perder gol, ele tá proibido de fazer gol, Benzema, incrível isso, cara. Benzema agora ali, ó, não sei quem foi que cobrou o escanteio, mas já perdeu também, e Rodrigo recebe a bola, toca pra Modric na lateral direita, esquerda, não sei, e vai avançando pra dentro de área, acha uma bola incrível ali na grande área, mas não teve sucesso na finalização, rapaz, incrível, jogo acirrado, Modric ali abre pra bola pra Vini Júnior, e Vini Júnior com toda a sua bagreza ali, acha uma bola incrível na grande área, mas não tem ninguém pra finalizar, rapaz, Haaland, tô fora. Nunca tive dentro, na verdade, né? Só participação especial aqui pra aquecer os jogadores, né? E Rodrigo agora recebe e perde a bola pra Stones, e perde a bola pra Toni Kroos, e perde a bola de novo, pega a Rodri agora na posse do Manchester City, e agora a Rodri na marcação encerrada, De Bruyne ali agora, cara, acha uma bola no Gleshly, não sei, e perde a bola e vai pra escanteio do Manchester City, rapaz. E a cobra muito chique, não usa daí o empate, o Rodriguez intercepta ali e vai com Toni Kroos, um contra-ataque fulminante, mas perde, rapaz. E ali de novo, agora o Walker com a bola, no passe da bola, marcado acirradamente ali pra Foden, mas perde pra Carvajal e o juiz tá dando falta! Falta perigosíssima ali agora pro Manchester City. De Bruyne nunca perdeu um gol de falta ali. Ele vai chutar agora com a força máxima e o goleiro tranquilamente ali pega a bola como se não tivesse nada atrapalhando ali. E Rodrigo agora no contra-ataque ali, esperto, caçando para quem que ele pode mandar essa bola. Acha um passe ali meio duvidoso, né? E o goleiro volta para o Ederson, mas recupera Toni Kroos, acha uma bola incrível, mas o homem é viciado em perder gol, ele tira o homem, bota o goleiro no lugar do Benzema, que dá bom, rapaz, o homem tá zicado. Walker ali pega a bola agora, abre na lateral direita, se eu não me engano, para De Bruyne, Walker de novo, De Bruyne, Walker perde a bola para Vini Júnior acha a bola agora em Benzema, o homem viciado em perder gol, vai achar ali, ele tem que achar alguém para tocar aquela bola, acha Vini Júnior, mas é interceptado por De Bruyne ali, pega a bola, mas no passe de novo de Manchester City, Modric tá procurando alguém, vai arriscar, chutou, goleiraço, defende, rapaz, o homem tá uma máquina, Modric acha uma bola ali, manda a bola dentro da grande área, Rodrigo perde ali na disputa de bola e Militão agora no passe da bola pra Tottenham e vai e chuta e toca, Benzema, viciado em perder gol, rapaz, incrível, De Bruyne agora recupera a bola para Manchester City, o camisa 8 ali do Manchester City, pega a bola e vai avançando ali como se não houvesse amanhã, toca para Foden ali, devolve pro camisa 8 de novo, que procura, possivelmente acha Foden ali, vai tocar de novo para ele, ele procura essa bola na grande área, toca uma cavadinha porca e perde a bola, rapaz. E terminamos o primeiro tempo acirrado, jogo acirradíssimo, jogo disputado. A gente não sabe se é mérito do time que tá atacando ou do time que tá defendendo. E é isso aí, aqui do meu lado aqui, acaba de chegar no estádio aqui o nosso jogador Júlio, que me humilhou, mas eu já perdoei, não tenho nada contra ele, né? Nós estamos ali parceiros e ele quer deixar aí. Qual que é a sua opinião sobre esse jogo aí, ô Júlio? Eu acho que tá sendo um jogo excelente, um jogo muito equilibrado. Tem uns erros bestas aí, tem uns caras que perdem gol aí que eu não entendo, mas acontece de jogo, né? Acontece de jogo. Mas eu creio que vai ser um grande jogo pro segundo tempo. E eu acho que o Real Madrid leva, hein? Aí, ó, palpite do comentarista Júlio. Você que tem aquela dinheirinho sobrando na carteira, não esqueça de fazer a sua fé no NACBET, viu? Se eu não me engano, as odds aí, ó, pro Real Madrid tá 50 centavos e pro Manchester City tá 10 centavos aí. Então, se você não tem o que perder, aposte aí no seu time do coração. E começamos o segundo tempo aí, ó. Toni Kroos recebe a bola e vai avançando no contra na área de ataque do Manchester City, que já perde a bola também pra Rodri. Rodri toca pra Foden, acha ali uma bola ali no Foden, que toca pro camisa 8 aí, que não vou riscar o nome. Como é que é? Gundogan ali, ó, descobrimos agora o nome do goleiro e um chute escada de fora da área. Courtois ali toca a bola pra Rudiger, que recebe ali, passa pra Tottenham. Hã? Tchouameni. Aí, ó. E perde pra bola ali no aposta de Foden, que acha ali agora no Gundogan, não vou riscar não, vai com camisa 8 mesmo. E ele vai subindo pra grande área, vai e joga a bola e perde de novo pra Courtois. E chega aí agora o novo integrante aí, ó.
E Mendy vai avançando na lateral esquerda, acha a bola e Vini Júnior, uma bola espetacular que devolve, vira e perde pra Toutimene. Pra quem? Carvajal ali vai avançando, ali na, marcando o Foden que tá no passe da bola. E vai avançando e perde a bola pra Carvajal, rapaz. Carvajal devolve para o camisa 18 do Real Madrid. E acha ali pra quem que passa, passa pra Modric. E acha Mendy ali na lateral. Ele vai avançando, toca pra Modric de novo, devolve pra Vini Júnior. Vini Júnior vai procurando pra quem que ele vai devolver essa bola aí. Para e o goleirão dá escanteio pro Real Madrid, rapaz. Modric ali acha pra quem ele vai jogar. Joga pra dentro da área. Goleirão sobe tranquilo. O Ederson sobe ali, toma posse da bola. Que acha Foden na lateral, que já perde a bola e recupera de novo o Haaland, devolve uma bolaça para Foden que vai avançando na, área de defesa do Real Madrid, bica uma bola, rapaz do céu, meu amigo do céu, e ele acha uma bola já em Rodrigo na lateral aí, e vai avançando para a grande área da, do Manchester City, que devolve bala Rodrigo, e acha a bola, toca e toca horrivelmente essa bola, rapaz do céu. Gol do, não vou arriscar não, Foden de novo recebe a bola no Manchester City e Carvajal empurra para a área lateral, já em posse de Foden, Foden acha ali, troca nada a ver com nada essa bola aí, rapaz, já recebe o Rodri ela e vira para Welsh e vai avançando ali na lateral, meio de campo, acha uma bola incrível no pé de Rodri e ele vai finalizar, Modric, meu Deus do céu! Modric erra o golaço ali, feito! Gol feito, rapaz! O Real Madrid tá brincando com a sorte, cara. O que, que você fala desse lance aí, Júlio? É, eu acho que essas oportunidades não pode perder. Que isso aí pode custar caro no final do jogo, então não pode perder essas oportunidades. E é isso aí, rapaz. O Real Madrid tá deixando muito a desejar. Benzema, essa carniça em pessoa aí, ó. Só perde gol. Já perdeu 12 gols aí nas informações que nós acabamos de receber aqui, ó. E Toutimene pega a bola ali, toca pra Rodrigo. Rodrigo também ali, desesperado, perde pra, Foden. Foden vai avançando na área de defesa do Real Madrid. E vai achar pra quem tocar, não acha. E baile, dribla e corta e fica brincando demais. Brinca demais ali. E Rodrigo com toda a tranquilidade, abre pro Militão. Militão passa pra Rudiger. E o camisa 18 do Real Madrid abre uma bolaça pro Rodrigo no lateral, que acha Benzema, o carniça, e toca pra bola pra Valverde. Valverde vai finalizar. Ai, rapaz, será? Não, Ederson tranquilamente ali, ó. Intercepta a bola, rapaz. E a bola cai na posse de Mendy do Real Madrid, que abre pra Toutimene. Benzema recebe a bola. Agora vai se consagrar. Vai acabar a zica, Benzema! Sua carniça! O homem finalmente, depois de 20 lances que erra, faz um golaço. Será que é o fim da zica do homem, Júlio? Eu acredito que é um gol muito importante pra ele, porque, pelo amor de Deus, tava perdendo muito gol. Rapaz do céu, e o negócio agora complicou pro Real Madrid, cara. Não, complicou pro Manchester City, que abre um gol de vantagem na frente do Manchester City ali e foi pausado. E quem que, o que aconteceu ali? Vai ter uma substituição. O técnico ali do Real Madrid vai fazer uma substituição. E aí você vai acompanhando ali toda a estratégia que os times estão usando. Quem pausou? Foi perguntado de quem pausou. Aí foi divertido o técnico do Manchester City, que ele não pode fazer nenhuma alteração, segundo no regulamento aí do campeonato, na pauta 2 do Travessão 4, que foi combinado que na substituição de um time o outro não pode mexer, entendeu? E aí nada. O Real Madrid vai fazendo toda a sua substituição, toda a, mudando a estratégia aí. Você vai acompanhando isso em primeira mão. Diretamente do canal do NAC Integração. NAC na Viraí, você vai acompanhando aí em imagens exclusivas dessa transmissão impecável. Transmissão ao vivo da Esli House aí, ó. Toda uma estrutura. Graças a organizações Tabajara, você vai acompanhando essa transmissão incrível. E voltamos ao jogo aí, ó. Dias recebe a bola lá no meio de campo, acha Stones, que devolve pra Walker, na lateral, ele acha De Bruyne, uma máquina, e ele dribla, e vai ali, olha, ele corta pro lado, vai riscar o chute, e ele perde a bola, recupera de novo, e ele chuta, mas Mendy trava ali o chute dele, a finalização, Vini Júnior recebe a bola, e vai ali driblando, e acha ali uma bolaça em Mendy, que vira pra Benzema, que toca a bola pra Valverde, mas ali a Kanji recebe, intercepta o passe, mas Toutimene pega a bola, e acha Rodrigo ali, Rodrigo vai driblando, e vai cortando, e vai entrar e vai finalizar. Gol!
O homem corta para a esquerda, corta para a direita e avança dentro da grande área e marca um golaço, deixando o goleiro Ederson no chão, como se fosse um nada. E o Real Madrid abre 3-1, um jogo tranquilo, suave aí pro Real Madrid, com toda a tranquilidade ali. E parece que se acertaram, né, Júlio? Pelo visto, se acertou mesmo, hein? Aí, ó, Real Madrid aí, estruturado ali, vai avançando agora sem medo, viu? Os caras tá solto igual arroz de vó agora dentro do campo ali, cara. Os caras estão as máquinas. E o aí, ó, Haaland recebe a bola ali pra camisa 8, mas perde já pro Camavinga, que acha ali o Asensio ali. Rodrigo recebe uma bola, um passe gigante. E Ederson avançado, é a cobertura. É gol, é gol, é gol, é gol, é gol, é gol! Não adianta roubar que o VAR tá ligado. E a torcida grita mais um. A torcida pede mais um. A torcida tá falando que esse jogo tá igual coração de mãe. Sempre cabe mais um, rapaz. Olha só o VAR aí, ó. Toda a tecnologia avançada da NASA identifica um gol ali. E é isso aí, cara. Um golaço. E ali o pessoal do Manchester City vai reclamar, mas não adianta chorar porque o choro é livre, cara. E o Enzo começa a suar. O Enzo começa ali a passar mal. Ali nós estamos acompanhando os batimentos cardíacos ali dos jogadores. E o batimento do Enzo está a 200 por hora, rapaz. O homem a qualquer momento ali vai ter que chamar o SAMU para ele. E tá se criando ali, cara, um placar praticamente chocolate já, né? Já passou a Páscoa. Já passou a Páscoa, mas tá tendo chocolate aí, cara. Rapaz do céu. E ali o time do Manchester City avançado. Vai avançando mais uma vez ali. O Real Madrid avançando ali com o Rodrigo. E perde ali para o Walker. O Walker acha uma bola ali no camisa 8. Que passa para Foden. Que acha ali uma bola. Tenta passar para Haaland. Que recebe a bola. E agora tem a chance de fazer. Tem a chance de fazer. Haaland para a breca ali. Toca para De Bruyne. Que chuta, mas é parado. Meu amigo do céu. E a passa ali do Courtois. Courtois, não sei ali a pronúncia desse nome, diferencia Courtois, e acha Vini Júnior ali, a bola na lateral, e brinca e baila, e passa uma bola para Rodrigo, uma bolaça, Rodrigo, ih, rapaz, Rodrigo ali deu um bug, deu um mal de Parkinson nas pernas, e perde ali para Manchester City, Walker toca pro camisador, que De Bruyne recebe a bola na lateral, e ali dribla e baila e caneta, perdendo e fazendo graça, é incrível um negócio desse, cara, e já perde a bola o Manchester City ali, De Mendes recebe a bola, baila de novo, acha Valverde ali, vai avançando no meio de campo, Valverde ali, ó, Rodrigo, e perde de novo, e recupera de novo o Real Madrid ali pra Camavinga, ei, falta, meu juiz, falta ali, tiro livre ali, Benzema cobra, acha Militão, Militão passa pra Asensio, Asensio ali, perde a bola ali pra De Bruyne, cara, meu amigo do céu. Militão, Vini Júnior recebe a bola, vai avançando, acha ali o camisa 11 e baila e brinca e puxa daqui, puxa dali, acha o jogador passando, né, no bairro e perde a bola de novo. Stones, camisa 5. Rapaz, e vai se criando ali um jogo complicado, porque o jogador ali, depende do resultado, vai Rodrigo, mais uma cavadinha, mais uma, e tira a Camavinga, Foden ali, recebe a bola, e faz uma graça, Foden, e perde, faz graça e perde, faz graça e perde, faz graça e perde, faz graça e perde, cara. Valverde, Benzema, toca para ali o camisa 11, que vai avançando, não acha alguém para tocar essa bola, mas não acha ninguém, corta para cá, que é ruim, gol! O camisa 11 garante o quinto gol do Real Madrid, rapaz! E quem tava ali dependendo do placar tá pulando alegria ali, ó. Tá pulando de alegria, porque automaticamente esse placar aí já elimina o nosso amigo Enzo do campeonato, rapaz. E continua ali o jogo com a camisa ali, o De Bruyne, Haaland recebe a bola no meio de campo e vai avançando com chance de fazer um gol, mas ele é interceptado pelo Real Madrid. O Real Madrid tá muito confiante, cara. Eu posso até falar que o Real Madrid tá um time de soberbo nessa tarde, jogando liso, jogando solto, ó, Benzema, um carnista aí, ó, brincando dentro da grande área ali, toca pra Benzema de novo, e toca pra Vinícius Júnior, Vinícius Júnior, ó, ó, olha, o homem é uma maria mole, rapaz, o homem é um bagre, o Camavinga engaixa a bola e corta pra cá, vai tocar, meu Deus do céu, Vinícius Júnior sobe de cabeça, interceptado. E o juizão ali, ó, passando pra nós aqui em primeira mão, 2 minutos de acréscimo, e vai fazer mais um gol, mas não faz. O Ederson cansou, mas é aí o escanteio do Real Madrid, quem cobra o camisa 11, autor do último gol, já dentro da área, Vini Júnior sobe de cabeça, mas ele é cortado, e ó, é mais um golaço do Militão, rapaz do céu! Cara do céu, no começo o jogo tava feio,
Mas agora no final parece que tá no começo ainda pro Manchester City aí, ó, apanhando de 6-1. Nem Judas apanhou tanto assim na vida, cara. Olha só isso aí. Meu amigo do céu. É um placar elástico. É um placar ali, eu posso te dizer, é atacado ali, ó, repleto de show e baile. E ali, ó, encerramos a partida de hoje com um placar de 6-1. O nosso amigo ali, ó, Júlio, Júnior João Carioca, ali, todo show ali, os técnicos cumprimentando, toda a humildade, claro, né? Mas o velho Ancelotti vai poder dormir sem usar calmante hoje, o homem, cara. E o que você fala hoje desse placar aí, cara? Desse final vitorioso pro Real Madrid. 6-1 em cima do Manchester City. O que você fala aí? O que o Manchester City deve ter errado pra levar esse placar elástico aí? Ah, bom, pra falar a verdade, a gente viu bem claro no, depois que tava 1-1, uma oportunidade, uma carreta de gol perdido dos dois times. Mas depois o Real Madrid acertou e abriu a porteira, Felipe. É isso aí, cara. O Real Madrid achou ali aonde o Manchester City tava errando e não desperdiçou a oportunidade, cara. É isso aí. Estamos aqui agora no nosso próximo jogo aqui. Eu vou aqui, ó, passar aqui, entrevistar em primeira mão o nosso jogador Efraim de Lima Saraiva, que precisa dessa vitória de hoje para poder se classificar. E nós vamos ali entrevistar, concentrando e configurando ali os seus jogadores. Qual a expectativa dele pro jogo de hoje? Efraim Lima Saraiva, primeiramente, muito boa tarde. Para esse jogo de hoje, hein? Muito boa. Vamos torcer pro nosso adversário ter mexido na cabeça dele, ele ficar emocionado. Então aí nós conseguimos ver que a estratégia do Efraim é mental. Ele prometeu alugar uma mansão na cabeça do jogador Costa aqui, que também tá ali procurando o time dele ali ainda, que não encontrou. E já vamos entrevistar ele aqui. O jogador Costa, qual que é a sua expectativa para esse jogo de hoje, Costa? É, eu tô me sentindo que eu vou ganhar aqui a partida, né? E é isso. É isso aí, jogador muito confiante. Lembrando que os dois times aí precisam da vitória para se classificar, né? É, já ali você vai estar tendo acesso à tabela da classificação, né? E aí vai ser um jogo muito disputado. Enquanto isso ali, nós vamos ter uma propaganda comercial e já teve um problema técnico aqui, ó. Nosso técnico Guilherme vai estar ali configurando ali. Enquanto isso, você fica ali com a configuração que o pessoal vai usando aí. E o nosso amigo Júlio, comentarista Júlio, vai te dando ali o andamento dessa partida aí. Para de falar, hein? Na sua língua? Dá a mulher as palavras um pouco agora. Agora tá eu e o Carioca aqui, vai narrar o jogo. Efraim contra Costa. Manda um abraço aí pro nosso amigo Garapeira do Gordo. Um abraço aqui pro nosso amigo Garapeira do Gordo, melhor garapa de Naviraí. Aqui Real Madrid contra Manchester City. Costa contra Efraim. Oxi! Efraim com Manchester City e o Costa com Real Madrid. Efraim, um comete no FIFA dele. Aqui, ó, o homem. Fala aí, ó. Estamos aqui com o nosso jogador Efraim. Vai responder o comentário aqui do seu hater ou não sei o que é aqui, mas mandou aqui o garapeiro do gordo Efraim, uma comete do FIFA. Fala, gordo! Ele tá meio nervoso aqui, mas tá arrumando o time, mas mandou a resposta aí. Nosso narrador principal aqui foi tirar um descanso. Tem que se recuperar, né? No primeiro jogo levou 6-0. Então tem que... O Efraim tem que ganhar todo jeito. Como é que é esse jogo aqui? Tem que ficar, gente? O Efraim tem que ganhar. Efraim precisando ganhar pra classificar. Precisa de um milagre. Aquela coisa quase impossível. O Efraim tem uma vitória, um empate, uma derrota e um empate. Empate e uma derrota. Comentar? Dá, deixa que eu passo. Dá pro Julinho, com o Carioca. Ô Felipe, fala aqui, Felipe. Você é melhor que eu. Vai narrar não? Vai narrar sim. Peraí, filho, acho que é melhor você vir pra cá. Garapeira do gordo. É isso aí, pessoal. Fui ali fazer minha necessidade pessoal ali, mas já voltamos já.
Tira essa profundidade aí. E você que tá assistindo ao vivo ali, ó, vai deixando o seu salve, o seu agradecimento. Você que tem alguma crítica pra falar, fica só pra você mesmo, tá bom? Toma bola nas costas da hora, bota no mínimo 40. Ali, ó, profundidade. É um negócio que tá vindo pra todos os times. Joga? Ele gosta de jogar acelerado. Lembrando que... Rapaz. Por isso que ele fez tanto gol. Essa transmissão ali tá sendo transmitida em todo o Brasil. E vamos aqui olhar o chat agora. Garapeira do Gordo acompanhando ali, ó, falando que Efraim é uma comédia do FIFA. Ei, rapaz do céu. E será que o homem vai fazer jus a esse comentário? Sim. Ou ele vai fazer alguma tática pra reverter isso aí, cara? Olha esse meu comentário. Daiane Souza, você quer? Te zoando aí, ó. Vibrando, falou o treinador falando. A dicção do narrador aqui é feio. Rapaz do céu, você que tá acompanhando ao vivo aí, ó, deixa o seu salve e o seu agradecimento. Você quer mandar um abraço pra sua mãe, pro seu pai, você liga pra ele e manda pessoalmente, que aqui não é lugar pra ficar mandando abraço pra ninguém, não. Entendeu? Se você quiser falar alguma coisa do jogo, pode ficar à vontade aí, beleza? Mas quer mandar um abraço, manda mensagem no WhatsApp, beleza? É isso aí. E aí os jogadores terminando de configurar ali os seus times, né? E é isso aí, pessoal. Você pode acompanhar aí em primeira mão, né? Se eu falar pra você que eu tô entendendo alguma coisa, eu tô entendendo é nada. Mas ali, todo mundo ali sabe a estratégia que vai usar. E é isso aí, pessoal. E nós estamos ali ao vivo, 9 pessoas ao vivo ali, ó. O comentarista ajuda ali, alertando que o Efraim tá muito concentrado. E eu fiquei sabendo que foi feita ali, ó, apostada ali, ó, R$10 no Efraim no Nakbet. Então, lembrando que as odds para esse jogo tá pagando ali, ó, para Real Madrid. Real Madrid e Efraim tá pagando ali, ó, 1,10. E o outro time ali, ó, do Real Madrid também, do Costa, tá pagando 80 centavos ali, então. Ele vai ganhar. E você vai acompanhando aí em primeira mão. Né? Futuramente nós vamos conseguir aí imagens exclusivas do estádio ali, né? Nós estamos ali de pouco a pouco, graças à sua audiência, nós estamos ali alavancando a nossa estrutura e os jogadores vão entrando em campo ali, ó, e já não mostrou mais nada e começa o jogo! Real Madrid, Manchester City, mais um duelo incrível aqui no Wesley House, você acompanhando em primeira mão. E a bola começa ao passe ali de Carvajal. Rodrigo, camisa 21, recebe a bola, acha Valverde recebe Benzema ali, recebe a bola, um passe incrível para Vini Júnior, e já vamos ter o primeiro gol. Vini Júnior, baila, meu Deus do céu, o Real Madrid, eita rapaz, o Efraim vai sentindo a pressão do Real Madrid com toda a sua habilidade, e Vini Júnior mate uma bomba na mão do goleiro, o Éder fica louco com essa bicuda que ele recebe ali, ó. E a bola, Real Madrid, cobre o seu escanteio ali rapidamente. Silva recebe a bola e já mete a bica pra frente pra Foden, que perde a bola pra Carvajal. Carvajal ali, ó, amigo do Costa ali, desejando toda a sorte que ele vai precisar, viu? Não esqueça de fazer a sua fé no NakBet. Você que não tem o que perder, perca lá no NakBet, entendeu? Aí, ó, já ali nós estamos melhorando nossa estrutura aqui. Você vai ter um QR Code ali, ó. QR Code pra fazer a sua fé gospel, entendeu? Lembrando que tudo aqui é feito com toda a transparência, né? Nós não ali enganamos ninguém. Só você mesmo que se engana ali e apostar no cara errado, entendeu? E é isso aí, Volder recebe a bola na lateral e já ali na pressão toca pra fora. Aí, ó. Olha, tá mesmo? Olha, ó. Rapaz do céu. Eu vou tacar esse microfone no chão, hein? E ali, voltamos pro jogo ali, ó. Foden recebe a bola e vai avançando ali pra área de defesa do Real Madrid. E ali, De Bruyne se enrola, se embola ali com o jogador. Já se levanta de novo. Foden passa a bola pra Mendy. E vai avançando o Real Madrid ali no Modric, que recebe a bola pra Benzema e perde já também. E a bica cega vai dada ali pro time do Manchester City, rapaz. Camisa 10 do Manchester City. Aí não. Vamos do pastor. Foden recebe a bola na lateral ali, Manchester City. Precisa de um cara lá pra ajudar lá. Walker aí, ó, camisa De Bruyne, recebe a bola. Haaland perde a bola, grande área. Perde um golaço feito ali o time do Manchester City, rapaz. Ajuda do homem ímpio, mas não vale pra lá. De Bruyne ali, joga a bola dentro da grande área, mas também já perde pro Real Madrid. Rapaz, é isso aí. O jogo tá pegado, o jogo tá difícil.
Não tá fácil pra ninguém, rapaz. Ali, ó, Militão já perde a bola. É característica dele, né, fazer essas cagadas aí. E já perde a bola também de novo. Já recupera o Manchester City, que passa a bola pra Haaland. Na frente do gol, não sabe o que faz. Acha uma bola pra fora que pode finalizar. Vai finalizar, vai tocar, não sabe o que faz. Toca pra Haaland, vai perde de novo a bola, cara. Meu Deus do céu. Valverde ali, avança agora pra Rodrigo. A bola na lateral, vai avançando. Devolve pra Valverde ali, que vai achar Rodrigo. E passe pra Carvajal, que toca pra Benzema, que vai avançando dentro da grande área. E passa ali uma bola pro Fantasminha Camarada, que não tem ninguém pra receber. E ali Haaland chuta a bola pra frente, tira do perigo. E recebe de novo o Valverde. E de novo o De Bruyne pega a bola. E avançando agora no contra-ataque do Manchester City. Foden pega a bola e passa para Haaland, que já perde de novo para Mendy. Modric recebe Vini Júnior, passa para Vinícius Júnior de novo. Toca para ele mesmo. E avança na grande área. Acha Benzema. E acha ali um passe estranho, mas é interceptado pelo Manchester City. E perde a bola de novo. Manchester City passa para Toni Kroos, que vai tocar para Carvajal. Acha para quem tocar, devolve para Kroos. E Valverde recebe a bola e chuta e finaliza. Mas é da segunda tranquilidade. Finaliza. Meu amigo do céu. Esse jogo ali tá numa disputa para ver quem que vai levar o primeiro gol. Não é nem para quem que vai fazer primeiro. E ali, ó. Mendy recebe a bola. Vini Júnior recebe na grande área, vai chutar, vai finalizar, mas é interceptado. Penalidade amarelo pro jogador do Manchester City ali. Rapaz, agora o Real Madrid tem todas as... E é pênalti. E quem vai pra bater agora ali é o camisa 9, Benzema, o homem mais ardido do campeonato. Pode ali finalizar, pode abrir o primeiro gol. E vai se criando um clima terrível, vai chutar, Benzema, acha o canto e... E pega o goleiro do Manchester City, rapaz do céu! O homem é muito ardido, cara. Erra um pênalti ali na cara, meu Deus do céu! Como é que é o outro pra mim? Meu amigo do céu! E o camisa 22 ali, Rüdiger recebe a bola pro time do Real Madrid. Valverde ali pega a bola e passa pro Laporte, que Laporte manda pra Foden. E ali nos passos de Walker, acha Foden, vai um contra-ataque do Manchester City ali. Contra-ataque perigoso, Foden vai na lateral esquerda. Acha o passe ali pra camisa 10, que acha Haaland, que pode finalizar, mas é interceptado. De Bruyne recebe a bola de novo, pega Rodri, camisa 16. Procura ali uma pessoa que seja livre, acha Silva, camisa 10. Haaland recebe a bola e vai lá, mas o goleiro Courtois pega ali suave, tranquilo. Meu amigo Júlio, o que você tem pra falar aí desse pênalti perdido, né? Que a gente tem que atentar, que esse pênalti aí, ele mostra ali a ardência do jogador, né, em perder um pênalti. Ali praticamente a gente já conta como gol, né? Porque pênalti não se erra, né, cara? O que você tem a dizer desse pênalti que foi perdido? É mérito do goleiro ou é ruindade do jogador? Eu acho que é um pouco dos dois, Felipe. Mas tem que levar em consideração que de um lado é o Costa e do outro é o melhor jogador de pés de nave aí. Aí o comentarista exaltou o jogador, rapaz. Aí é, o homem é bravo. Eu não vou nem ali dar nenhuma emenda no comentário, porque é isso aí mesmo. E o Manchester, Real Madrid recebe a bola ali, Mendy na lateral, vai achando ali um passe para Toni Kroos. Toni Kroos recebe a bola para Vini Júnior acha Mendy, camisa 23, e pode finalizar agora, mas ele vai tocar e toca ali. Um jogo estranho, cara. Foden recebe a bola na lateral, mas passa para Benzema, um chute errado. O Benzema é isso aí que você já sabe, né? E aí Haaland recebe a bola e já é interceptado pelo Real Madrid, que recebe ali o Benzema a bola e toca para Rodrigo, camisa 21, que pode achar uma bola dentro da grande área. E ele acha essa bola, passa ali, mas Vini Júnior não consegue ali finalizar com o gol, porque o goleiro Ederson já recebe ali tranquilo em suas mãos. Mas a bola continua no passe de Real Madrid. Modric recebe a bola na lateral, acha ali Toni Kroos, que pode finalizar, mas toca a bola para Benzema aqui. Ederson, o goleiro do Manchester City, ele intercepta o passe do homem, rapaz. E Haaland ali corre de um jeito estranho, né? Mas não vai conseguir alcançar, não. Goleiro, camisa 22 do Real Madrid, acha Militão, que devolve para Benzema. E na lateral, Modric recebe a bola, mas o Walker já pega e escanteio. Escanteio pro Real Madrid. Kroos na batida de bola. Vai achar ali um jogador ali. Possa ser Vini Júnior ou Rodrigo. Vini Júnior recebe a bola. Kroos recebe de novo. Cruza dentro da grande área. Militão só tem tamanho. Acha ali Foden no contra-ataque do Manchester City. E Haaland com a máquina, a besta enjaulada, vai avançando ali para ataque e deixa um no chão. E Courtois, tranquilo, suave. Calmo, sereno e tranquilo. Recebe ali.
E fica na posse de bola que já acha ali o jogador do Real Madrid, na lateral, Mendy. Vini Júnior, camisa 20, vai ali adentrando para a área de defesa do Manchester City e vai fomeando, chuta ali. É isso aí. Enquanto isso aí, nós vamos ali achar ali o... ver como que tá ali o... o nossa transmissão no YouTube ali. Guilherme Amorim ali, ó, o Costa é o branco. Pra você que tá perdido aí, ó, o Costa é o branco. Tudo sobre Omni ali, ó, bora Costa ali. Então a torcida do Costa é mínima, mas já tem alguém ali, né? É isso que importa. Duas pessoas olhando pro Costa aí, ó. Real Madrid ali na passe de bola, cross, na passe de bola, Modric acha ali, tenta um passe pra Vini Júnior, mas não consegue. La Silva recebe ali, mas já é perdido, vem, recupera Laporte, de novo Dias recebe a bola. E Laporte, camisa 14 do Manchester City, na passe de a bola. E ali um passe estranho que fica no passe e devolve de novo pro Manchester City. Olha, Haaland acha um passe ali, um bagre ensaboado, deixa um, deixa mais perde ali para o 22, por causa do Real Madrid. Toni Kroos. Kroos acha Valverde ali, ó, Valverde vai avançando ali pra fazer o gol, pra finalizar, mas o Ederson tá uma máquina. O Ederson tá jogando o jogo da vida dele ali, rapaz. Vini Júnior acha ali um escanteio, mas... E aí você vai acompanhando aí em tempo real os comentários ali, cara. Tá, né? Aí também, já pagou tanta garapa, já pagou tanta garapa, pai. E aí, ó, diretamente nos comentários aí, ó, garapeira do gordo, deixa ali seu comentário falando, Efraim é fraco, rapaz. O Efraim veio pra mostrar o pra quê que ele veio ao mundo, rapaz. Do próprio esse Johnny aqui não joga. Aí, Guilherme, tá, já tá psicológico, né? E nós estamos ali, ó. Pode mexer, eu posso mexer também? Intervalo? Intervalo. Então os dois podem. E nós estamos aguardando ali o jogo mais esperado do dia, que é Sly César Costa Filho Soares, underline, arroba, contra Jackson. Briga de irmãos ali, vai ser um jogo pegado, porque dependendo da vitória, tira o dono do videogame do campeonato, rapaz. É um negócio estranho, bicho. Não, não, tem ainda, tem o do Kika ainda. E o Thiagão ali, ó, comenta que já o Efraim começa a falar que o controle tá com defeito. O que você tem pra falar isso aí, Efraim? É, a gente sabe, né, que quantas garapas se faz um jogo. Aí, ó, o Efraim vai deixando o seu registro ali, falando que já tomou muita garapa de graça aí, graças ao PS4 aí, ó. E é isso aí, voltamos no segundo tempo, jogo 0x0, mais fake bater na mão por causa de mistura esse jogo aí. E ali o Real Madrid já pega a bola, já vai avançando para a linha de defesa do Manchester City. Rodrigo com o passe da bola ali, baila e puxa para cá e perde a bola. Escanteio para o Real Madrid. Kroos joga dentro da área, na cabeça de Benzema, mas perde a bola. Rodrigo chuta e perde também, tá meio embolado ali, meio difícil de entender. Mas ali o Foden... Camisa 10 do Manchester City. É isso aí. Manchester City no passo da lateral ali, ó. Acha o camisa 10. E Real Madrid já recupera a bola. E Rodri recupera a bola novamente. Acha um passe infeliz ali, ó. E cai nos pés do Real Madrid, que acha o Rodrigo. Rodrigo tenta um passe e cai de novo no cross. Os dois caem no chão. O cross pega a bola. Passe para Vini Júnior. Vini Júnior corta um. Acha uma bola para Modric. Pode finalizar e foi infeliz no passe. Foi infeliz no passe. Benzema ali recupera. E chuta ali a risca, Rodrigo, rapaz. E vai se criando ali um clima tenso, partida empatada 0x0. Manchester City ali recupera a bola, passa para Rodri. Rodri acha Haaland. Haaland deixa um para trás, mas ali camisa 18 do Real Madrid pega a bola e faz um passe estranho ali, cara. Real Madrid vai na cobrança lateral, bola em campo ali, jogo parado, né? Tem que ser retirada ali a bola dentro do campo. Na bola, Rodrigo ali acha
Rudiger, Benzema devolve para o Toni Kroos, que acha ali Benzema, mas recebe ali. Estamos ao vivo no Facebook também. Você que não tem YouTube ali, já pode ir para o Facebook nos acompanhar ao vivo, rapaz. Ao vivo, com toda uma estrutura ali para você acompanhar ali essa partida emocionante entre Real Madrid e Manchester City. Meu amigo Júlio, o que você tem para falar aí sobre o segundo tempo ali, ó? 15 minutos já de jogo, 10 minutos de jogo. O que você tem para falar aí dessa partida aí, ó? Ah, eu acho que eles não prometeram nada antes do jogo e estão entregando o que prometeram, nada. Aí, pelo ó. Pelo amor de Deus. Tá um jogo complicado, cara, um jogo complicado. Você não sabe quem tá apanhando ou quem tá batendo. É um jogo não identificado até agora, né? Mas vamos lá, jogo pegado. Vini Júnior corta a bola, mas De Bruyne recebe ela novamente, que acha ali, olha pra lateral, olha pro meio, dá uma bolaça pra Haaland, que vai avançando, pode finalizar com um grande gol, e Carril, e daí vai ser penalidade! Pena, falta! Foi falta, De Bruyne ali, pra De Bruyne ali é pênalti, hein? Pro homem ali é pênalti, hein? E ele vai ali usando toda a sua estratégia hackeada pra tentar fazer um gol de falta. E a barreira ali ia fazendo o passe do Romano, ó. Vá. Ele tá estranho. E ele pode chutar, vai chutar De Bruyne. Courtois ali, tranquilamente ali, recebe a bola. Que já acha uma bola incrível pra Modric, sozinho, esperando o lateral dele passar. E passa ali, ó, antes do tempo, cara. Esse Costa tá todo atrapalhado, bicho. Vamos tá. Tá jogando de costa aí, ó. E aí, ali, ó. Que foi ali, juizão? Falta para o Real Madrid, rapaz. Militão acha a bola ali, ó. Devolve para Rudiger. Rudiger perde a bola para o Gogodan ali. Foden recebe a bola. E já perde de novo. E é falta do Manchester City, rapaz. E é isso aí, agora bola no passe de Real Madrid, Vini Júnior vai avançando ali no contra-ataque, fulminante, deixa um pra trás e corta, deixa mais um, pode finalizar com um grande gol! Gol! Um golaço do Real Madrid, o que o homem fez aí, ó, o homem fez o caminho do bicho geográfico, ó. Pintou e bordou na área de defesa do Manchester City. Olha só a tranquilidade do homem, rapaz. O homem é um bagre. O homem é um bagre. Um golaço do Vini Júnior aí. E vai se criando um clima terrível pro Manchester City. E aparentemente abalado, né, Júlio? Principalmente pro Efraim, que precisava da vitória e não tá acontecendo o que ele esperava. E aí, ó, diretamente aqui do canal de transmissão, do CT de transmissão, dos comentários ao vivo, Garapeira fala, ó, hoje não vai ter desculpa de levar o play embora, rapaz. Rapaz do céu. E é gol! E é gol! Gol do Manchester City, rapaz, na hora da zica. Efraim se levanta como uma fênix enjaulada e faz um golaço, empatando o jogo pro Manchester City. Meu amigo Júlio, o que você tem a falar agora dessa performance incrível do Haaland aí, ó? Agora o jogo ficou bom, hein, Felipe? Agora eu sinto que vai ter um jogo extraordinário nesse finalzinho. E eu vou falar um negócio pra você, meu amigo Júlio. Eu acho aqui, aparentemente, pelas estatísticas, que o nosso amigo Efraim só funciona na base da pressão. Eu não queria falar, mas eu observei isso aí. E nós vamos descobrir se vai decorrer do jogo. Mas tá um jogaço. E aparentemente o nosso amigo Thiago sumiu do chat. O homem sumiu do chat ali. Zicou Efraim, mas o homem é benzido. O homem é abençoado. Um bagre abençoado, o homem. E Manchester City ali na pasta de bola, o Haaland vai avançando na área de defesa do Real Madrid. Acha uma bola pra Foden que pode finalizar, mas o goleirão tá em cima. E Foden recupera a bola e goleiro. Essa bola, rapaz. Rapaz do céu, rapaz. Pô, eu posso parar, a bola é minha, né? Pode. E aí Efraim usa seu pause técnico ali pra fazer os seus ajustes no time do Manchester City. Efraim ali, para você que não sabe, tá acompanhando ali diretamente da sua casa, do conforto do seu lar. Cada jogador tem direito a uma pause por tempo. Então ali, um jogador pede um pause, o outro não pode mexer. Então aí o Efraim usa o seu pause técnico ali no segundo tempo, né? Sentiu agora que ele tem chance de vitória, vai fazer os ajustes. E você pode acompanhar
que os jogadores do Efraim ali na zaga estão parecendo pedreiro depois de 10 horas de trabalho, exausto. Os homens estão cansados ali pedindo substituição. Mas Efraim, com toda a sua técnica, com todo o seu conhecimento, vai fazer os ajustes devidos. O que, que você acha disso aí, dessa substituição que o Efraim está fazendo aí, Júlio? Eu acho que ele pediu o tempo ali para acalmar o jogo, para pensar com mais calma. E tá certíssimo, né? Tá dentro das regras do jogo, então tá certinho. Uma ótima observação aí o nosso amigo Júlio faz. É, pede um pause ali, ó. E substituição, Felipe Stones ali. E outro jogador sai pra entrada dos novos ali. E agora nós temos um jogo acirrado, rapaz. Acirrado, acirrado, acirrado. E é isso aí, ó. E começamos o jogo já, uma coisa, um ataque perigoso do Manchester City ali. Dias recebe a bola, passa para De Bruyne, que vai avançando ali na linha de defesa do Manchester City. Dentro da área, Haaland não consegue finalizar, cara. Não consegue. Benzema recebe a bola no meio de campo e vai avançando. Acha Rodrigo na lateral, volta para Benzema e tenta para Rodrigo, mas ele perde a bola. E ali Dias, o Benzema tá um bug, bicho. Tá um bug. Já perdeu um pênalti, mas é isso aí. Vini Júnior recebe a bola na lateral e vai atacando o time do Real Madrid. Corta para dentro da área da grande área. Dribla o jogador, deixa mais um no chão, mas ali o jogador do Manchester City finaliza com sucesso e perde de novo a bola o Manchester City. Modric ali passa para Toni Kroos. Benzema recebe uma bolaça, deixa um para trás, mas o homem é um bagre, não consegue finalizar. E Vini Júnior corta para um, corta para outro e olha. Ui! Meu Deus do céu! Meu Deus do céu! Meu Deus do céu! Que jogo complicado, hein, cara? Que jogo complicado. Ali, ó, bola recuada para o goleiro. E o goleiro ali mete a bica para frente. Quem recebe é Vini Júnior. Tenta um passe infeliz, mas não consegue, ó. É a chance, Efraim. Vai para cima. Haaland recebe a bola, mas já perde de novo. Passe do bola do Real Madrid. Real Madrid acha ali, ó, Benzema, Rodrigo. Rodrigo recebe na lateral, vai avançando para dentro da grande área. Pode achar um passe ali incrível. Acha um passe para Vini Júnior, mas ali a defesa tá atenta e não consegue finalizar. E ali ó, a bola no passe de Valverde, que tenta um passe ali, mas não consegue, recupera a cross, toca para Carvajal, Carvajal para Rodrigo, Rodrigo tenta ali o drible, mas não consegue. Camisa 26 do Manchester City recupera, ele vai avançando na lateral, pode achar ali o Haaland na grande área, continua com o passe de bola, ele toca para... Ixi, o que foi ali? Foi interceptado. Recupera de novo o Valverde, com tanta tranquilidade, procura ali um jogador que esteja livre para receber, acha o Haaland, Haaland tenta um chute sozinho, ele viu o gol, ele o gol, ele o gol, gol! De uma virada espetacular, o Manchester City muda o quadro do jogo e o homem Haaland, essa coisa linda que você tá vendo na sua tela, faz dois golaços, rapaz, e vira o jogo pro Manchester City ali, ó, todo o conhecimento, toda a técnica, né? E o Efraim aí, ó, manda um abraço em primeira mão pro Thiago, desejando toda a sorte do mundo pra ele, rapaz, é isso aí, toda humildade ali, né, como sempre. E é isso aí. Júlio, o que você tem a falar agora dessa virada aí, ó, incrível do Manchester City, praticamente eliminando ali, né, o Costa, né? Quem não faz, leva. Se tivesse feito aquele pênalti, a história poderia ser diferente, Felipe. É isso aí, ó, podia estar com um placar mais elástico, mas não foi o caso. Mas ali tá tranquilo o Manchester City, uma virada incrível pra cima do melhor time praticamente do mundo, né? Mas é isso aí, ó, o que vale não é nem... É o talento, né? O que vai é o dinheiro, mas não tem nada a ver com nada. Mas vamos voltando pro jogo. Real Madrid no passe de bola ali. Benzema, acha Vini Júnior. Uma bolaça! Ah. Ali o lance já estava impedido já. O juizão marcou impedimento. E aí, ó, você consegue acompanhar no VAR toda essa estrutura tecnológica avançada que estava impedida. Eu tô falando que eu perdi porque eu cheguei impressionado. Aí, ó, você pode acompanhar aí a torcida ali, indignada com suas partidas, né? Mas quem vive de passado é museu, né? E ali, ó, Haaland recebe a bola, tenta um passe ali para dentro da grande área. Camisa 26 do Manchester City devolve para Phillips. Ou Felipe, você faz a sua interpretação ali e perde a bola ali de novo. Rudiger passa para Valverde, que já passa para Benzema e vai avançando. Modric recebe a bola, pode tocar ali para Vini Júnior, mas não. Ele não tem o X no controle dele. E nós podemos ver ali
Quanto você acha que o juizão vai dar de acréscimo aí pra gente, Ju? 3 minutos de acréscimo o juizão deu ali pra essa partida. Você acredita que o Manchester City, o Real Madrid, tem capacidade pra empatar essa partida ainda, Júlio? Jogando dessa forma, eu acho que não, hein? Iria ser mais consistente. É, mais consistência aí, que é algo que a gente não vê no time do Real Madrid, cara. E aí, ó, pode ser agora, Vini Júnior. Ederson tranquilamente ali, ó, para a bola. Olha o tempo, acalma o jogo, o tempo é a favor dele. Mete a bica pra frente para o outro goleiro. Estão brincando de gol a gol aí, ó. Courtois recebe e acaba o jogo no Wesley House. Um jogaço, um jogo emocionante, um jogo de clássico. Efraim não prometeu nada e entregou tudo aqui no Wesley House. 2-1, uma virada. Nós vamos entrevistar aqui o Efraim, aqui, primeira mão, vamos entrevistar ele. Efraim, o que você tem a falar da sua participação nessa virada aí, impecável em cima do Real Madrid? Ô, Gordo, é o seguinte, a gente leva os 3 pontos pra casa e esses 3 pontos é importante. Então estamos com 4 e vamos ver o que vai dar na próxima partida. É isso aí, Efraim faz uma partida espetacular. Deixa ali o seu comentário pra cima do Thiago ali, da garapeira. E é isso aí, rapaz. Pra quem não acreditou no homem, ele fez o impossível. Júlio, meu amigo, o que você tem pra falar dessa virada aí do jogador Efraim em cima do Real Madrid? Virada impressionante, Felipe. Quando ele fez o primeiro gol, a gente já soube ali que tinha dado uma mudada. Então o homem funciona sob pressão e deu a lógica. É isso aí, pessoal. É isso aí. Enquanto isso aqui, ó, o duelo do dia. Não tem mais chance. Chegamos aqui hoje na última partida e o duelo mais esperado do dia, nessa data de Esli e Jackson. Dois jogadores de altíssima qualidade, jogadores experientes ali, e dependendo desse resultado aqui, alguém vai rodar hoje. Alguém vai rodar hoje. Júlio, o que você tem a falar aí dessa partida incrível que vai estar acontecendo agora, de Esli César contra Jackson? Briga de irmão. Mas quem você acha que está mais preparado aí psicologicamente e de habilidade ali, de conhecimento para essa partida? É provavelmente o confronto mais aguardado do dia, né? Mas eu acho que o Jackson vem mais forte psicologicamente, até por causa da rodada passada, Felipe, que ele entrou muito bem na mente do Guilherme e conseguiu vencer o jogo. É isso aí, o Jackson, ele está invicto lá no campeonato, não perdeu nenhuma partida e pode se classificar hoje, né? Do outro lado ali nós temos o dono do videogame, e o dono do videogame nunca perde, né? Então, mas estamos ali com expectativa boa, que vai ser uma disputa honesta, digna, né, da sua audiência. E é isso aí, fica aí com as imagens aí dos seus times ali, se preparando para uma partida emocionante. Fuck.
que por empate você já passa em primeiro. Quem passar em primeiro é bom, que pega o segundo e causa chave. É. Ou vai vir. Eu vou pegar o primeiro do grupo 4. É, tipo, tem esse negócio de qual grupo que é. Podia fazer um segundo. Começamos aqui a partida aqui agora, Real Madrid contra Real Madrid, né? Você pode acompanhar ali, ó, Real Madrid do uniforme preto é o... O camisa, o uniforme preto ali é o jogador Jackson, e o Real Madrid ali do time de branco é o Wesley César. E vemos ali que o Wesley já vai avançando ali pra grande área, pode finalizar. E o goleiro faz uma defesaça ali, rapaz, incrível! Se você não passar aqui no grupo que tem o Felipe... Ai. Nossa! Tem que levar! O grupo A pega o C e o B pega o B. O A pega o B e o B pega o B. É, acho que é assim. Olha o que vem aqui. Tem que tirar o vídeo, tem que tirar o milhar só, os molecados saíram tudo. E Real Madrid agora vai avançando ali. O time do Ezicera vai avançando na grande área do Jackson. Pode chutar um. Nossa, rapaz. Courtois tá uma máquina, rapaz. E cobra o escanteio. Ele já vindo em junho, recebe a bola, mas é interceptado. Toni Kroos ali recebe a bola. Pode tocar. É interrompido ali, cara, pelo Kennedy. Toni Kroos ali foi pausa. Parado ali, jogador lesionado. Automaticamente já entrei? É, quando nós vamos tirar. Ah, é verdade. E o jogador lesionado ali, cara, um encontro ali fatal, uma chegada muito dura. Mas é isso aí, cara. Começamos agora aqui. Toni Kroos, Benzema ali acha a bola para Modric, Modric acha ali na lateral, não de volta para Rodrigo. Rodrigo pode finalizar, briga pela bola. O Valverde podia ter finalizado, mas não consegue. Mendy recebe ali, passa para Kroos e Tchouameni pode ter recuperado ali. Benzema pode finalizar, pode fazer o gol, mas Courtois tá a máquina. Courtois tá para jogo hoje, cara. Ele vai acabar no escanteio, joga dentro da grande área. Rodrigo só para cabeça, mas não chega ninguém, volta de novo para Real Madrid. Vini Júnior pode finalizar, mas não consegue. Militão pega a bola, sai avançando em sentido área de defesa do Real Madrid de branco e acha uma bola para Vini Júnior, que pega Rodrigo. Ela vai finalizando, costura um e perde a bola. Escanteio para o Jackson. Toni Kroos vai ali jogar dentro da grande área. Quem será que vai subir para disputar essa bola? Chutou. Vini Júnior sobe, mas aí é cortado por Rodrigo. O Rodrigo recebe a bola, finaliza e escanteio de novo, rapaz. Isso aí, agora voltamos aí, hein? Para o jogo, para a partida. Carvajal, Modric recebe a bola ali para Camavinga. Valverde ali, bosta para Valverde mesmo. E Valverde vai avançando para a grande área, pode finalizar. Courtois vai nela e pega ali tranquilo. E o time ali, ó, Ezri vai tocando a bola na lateral. Acha ali o jogador do meio de campo. Vai avançando para o ataque, acha ali Valverde. Valverde empurra para dentro da área, limpa um. E pode chutar, pode finalizar agora. E sobra ali, mas o jogador da zaga tá atenta, não aproveita ali, ó, rapaz do céu. Rodrigo
Rodrigo agora ali recebe a bola na lateral, acha Valverde, Valverde manda para Benzema, Benzema ali devolve para Carvajal, que vai avançando na lateral, pode jogar uma bola dentro da grande área, corta para mais dentro, limpa um, limpa dois, acha Rodrigo, Rodrigo corta e limpa, dá um drible ali, Rodrigo dentro da grande área, chuta pro gol, meu Deus do céu, Courtois tá uma máquina hoje, rapaz. Toni Kroos agora ali para a bola, para o escanteio, vai jogar ali, mas ali uma bola fechada da grande área. Toni Kroos ali analisando quem pode subir para a grande área, jogou. Vini Júnior ali tira a bola e cai no pé ali de Benzema, que joga a bola lá para mais para dentro da área, para outro campo do Real Madrid. Rodrigo ali vai avançando, passezão para Valverde, Valverde espera ali, Benzema avançando, pode achar o toque, mas ele arrisca e Courtois pega. Na paz do céu, Toni Kroos ali para Alaba, Alaba para Modric, Modric para Benzema, Benzema vai avançando, acha Valverde, Valverde ali para Rodrigo, Rodrigo sozinho na área, pode finalizar com um golaço agora, mas ele para e perde a bola. Ai, Jesus amado. Esli recupera a bola e vai avançando ali pro contra-ataque. Acha Valverde. Valverde vai avançando, toca pra Rodrigo. Rodrigo devolve pra Valverde, que devolve pra Rodrigo. Pode finalizar agora, vai tocar, vai chutar. Chuta, meu Courtois. Defende ela. O que, que você tá achando dessas performances desses dois times aí, Júlio? Eu acho que o jogo provavelmente foi mais equilibrado até agora. Mas com a chuva de gol perdido, Felipe. Os dois lados. Uma chuva de gol perdido. Isso aí resume esse primeiro tempo de Real Madrid contra Real Madrid. Jackson contra Esli. Um jogo equilibrado, mas muitas oportunidades perdidas. Rapaz do céu. Modric recebe a bola ali no meio de campo, que acha Vinícius Júnior. Vinícius Júnior vai avançando. Pode finalizar, mas é interceptado por Militão, rapaz. Militão ali, ó. Acha ali Valverde. Valverde que vai procurando ali. Acha o jogador Tchouaméni. Tchouaméni, Tchouaméni. E ali Benzema recebe a bola. Benzema tranquilo, pode finalizar. Courtois, uma máquina. Courtois, uma máquina. Rodrigo vai ali jogar a bola para escanteio, para dentro, mas Courtois tranquilo. Finaliza ali, bate no próprio jogador. Lateral para o time do Esli César. Vinícius Júnior recebe a bola na lateral. Já acha Benzema. Benzema devolve para Camavinga. Camavinga vai andando dentro da área de gol. Toca ali um passe, mas Courtois recebe ali tranquilamente. Courtois já solta para Toni Kroos, que devolve para Modric. Modric acha Benzema sozinho, tranquilo. Vai avançando ali. Toca para Vini Júnior, que também está em uma boa posição. Deixa o jogador para trás. Pode ali finalizar. Acha o jogador. Ninguém. Ele recupera a bola, já toca para Benzema. 2 contra 2, 3 contra 2. Pode fazer um gol agora. Pode fazer um gol agora, deixa um. Mas o Courtois tá uma máquina. Vai Benzema e finaliza. Gol! Mais Lee César, uma mistura ali de um chute, você vai acompanhando ali, cortou a defende, essa bolaça, a trave ajuda, mas sobra ali, livre para Lee César, abriu o placar de 1 a 0, Júlio do céu, o que está acontecendo ali na Lee House? Jogo maluco, Felipe, jogo maluco. Rapaz do céu, ele ali acha uma bola ali que não tinha como perder, cara, até manco fazer esse gol, cara, incrível. Aí agora ali, Jackson vai tentando recuperar. Vini Júnior recebe a bola, corta pra dentro da área. Finaliza, mas Courtois. Suave. Suave, suave, suave. Esli acha Limoura aqui na lateral, que já corta pra Vini Júnior. Vini Júnior vai avançando pra dentro da grande área. Vai avançando, pode tocar. Acha Benzema que finaliza, mas... perde um golaço, rapaz. Meu amigo do céu. Courtois ali solta a bola pra Alaba. Alaba para Kennedy, Toni Kroos recebe a bola, Modric recebe para Vini Júnior acha Benzema, Benzema toca para Valverde, Valverde vai avançando, não passa de Rüdiger, Rüdiger ali já acha que no contra-ataque, Rodrigo que recebe uma bolaça, pode passar para o Benzema ou para Vini Júnior recebe, o Courtois tá uma máquina, rapaz, o Courtois tá jogando o jogo da vida dele, tá ganhando demais. Valverde ali recebe a bola, Toni Kroos para Modric, Modric recebe e acabamos aqui o primeiro tempo com um jogaço.
Júlio, quais são as suas observações para as duas equipes que estão jogando aqui esse jogo acirrado hoje à tarde? Aparentemente, primeiramente, o jogo estava muito nervoso de ambas os lados, de ambas as equipes, estava muito nervoso. Mas parece que agora acalmou, parece que agora começou a ser um jogo mais equilibrado, cada vez mais equilibrado. Eu acho que o segundo tempo vai ser excelente. É isso aí, rapaz. Um jogo complicado para o time ali do Jackson. Que vai sentindo uma leve pressão, mas ainda nós temos mais 45 minutos ali no Wesley House e você vai acompanhando tudo isso em primeira mão. Tchomeni recebe ali, já acha ali o Vini Júnior na lateral, que vai avançando, vai subindo ali, deixa um, deixa dois, Militão recebe a bola, corta ali para Modric, Modric pode avançar, escanteio para Jackson. Toni Kroos vai cobrar o escanteio agora ali na grande área. Joga pra dentro da grande área, mas ali Courtois suave. Se brincar, Courtois não tá nem suando nessa partida aí, bicho. Se tão tranquilo ali. Rodrigo recebe a bola, deixa um pra trás. Vai avançando, deixa dois pra trás. E ele sozinho pode finalizar. Ele pode tocar, deixa um, deixa dois e... Rodrigo faz um golaço, recebe a bola na lateral, deixa um, deixa dois, deixa três e quebra o goleiro mesmo, você pode acompanhar aí, ó, ele deixa um para trás, corta para dentro da área e no cantinho do goleiro ali, um golaço, deixando o placar ali mais elástico para o time do Wesley César. Júlio do céu, o que você fala aí desse gol lindo do Rodrigo aí? Agora ajudou o caldo pro Jackson, hein? Precisava da vitória, confronto direto. Não tá atingindo o seu objetivo. É isso aí, rapaz. E aí, os jogadores aqui no Wesley House ficam apreensivos porque a vitória desse jogo ali tira alguém do placar do campeonato, passa ali por saldo de gol. E já já o nosso amigo Júlio vai apurar essa classificação pra nós aí no placar. E vamos passar em primeira mão aí como que vai funcionar o mata-mata ali. Enquanto isso ali, o Jackson vai mexendo, alterando ali, fazendo as alterações devidas no seu time. E praticamente o Wesley César alugou um apartamento na cabeça do Jackson. Um triplex da cabeça do Jackson. Depois eu posso voltar aqui, não pode mexer mais? Finalizada ali a alteração ali do Jackson, voltamos para o jogo e vamos lá, 2-0 para o Sli, um jogo tranquilo, Carvajal, e aqui nós temos aqui agora a classificação, aparentemente ali no grupo A, classificam Efraim e Kiko para a segunda, para o mata-mata. Grupo B, Jackson e Guilherme, aparentemente aqui nesse confronto, né? Ah, mas esse jogo, né, tá em aberto, né? Se o Wesley fazer mais um gol, fica empatado ainda, né? Porque o Jackson lidera ali por saldo de gol. Aparentemente ali, né, o Júlio, o Wesley precisa ganhar de 4-0 para classificar ou 3-0? Mas ele tá classificando. Ah, já classifica com esses 2-0 aí, né? Porque automaticamente ele zera o saldo de gol, é isso, né? Ele zera o saldo de gol do Jackson e classifica Wesley César e Guilherme para a fase de mata-mata, né? Tem mais um jogo no grupo A. Ainda tem mais um jogo. Ainda tem ainda mais um jogo ainda do grupo A. E é isso aí. O grupo C, João Pedro e Bruno já classificaram. O Enzo levou um chocolate aí hoje. Você já acompanha esse jogo. E do grupo B, Júlio e Victor já classificado, né? É, não conseguimos aí a classificação, né? Mas é isso aí que importa. Nossos jogadores já classificaram. E nós vamos voltar agora para o jogo ali. Vocês acompanhando ali Real Madrid e Real Madrid, Jackson Wesley. Jackson de uniforme preto, Wesley de uniforme branco. Wesley vai levando a vitória por 2-0 aqui direto do Wesley House. Um jogaço. E o time do Jackson vai avançando ali, Rodrigo com a bola. Perde a bola para o Rüdiger. Rüdiger Camavinga, mas recupera de novo e faz um passe ali infeliz. Valverde
recebe a bola de novo, Tchomeni recebe a bola ali mais pro meio de campo, recuado, acha Militão, Militão abre na lateral ali, ou não, volta pro meio de campo para Benzema, Benzema recebe a bola no meio de campo, devolve para Modric, Modric acha Tchomeni mais avançado, mas é falta, juizão da falta, e chama para conversar ali, ó, para acalmar o jogo, né, que não precisa dessa confusão aí dentro da área. Benzema ali vai bater, acha ali o Modric para não, pode tocar para Camavinga, ainda tá indeciso, toca para Tchomeni, não é interceptado por Modric, Modric faz o passe para Vini Júnior, mas é cortado por Rüdiger, Rüdiger recebe a bola, abre para Camavinga na lateral, Camavinga toca para Modric, Modric procura Valverde, encontra ali, Tchomeni recebe a bola, mais avançado, pode fazer o gol, Benzema recebe, mas é interceptado por Modric. Modric ali acha Alaba, é de bala, né? Alaba, Alaba ali, perde Valverde, recebe, mais pra frente, Benzema, perde a bola pra Modric, Modric toca pra Tchomeni, Tchomeni pra, toca pra Benzema, mas é interceptado, Valverde recebe a bola, Benzema recebe a bola, vai avançando, um passe incrível. Um passe incrível ali do Benzema, mas é escanteio para o time do... Mas você é zero, saldo de gol. E tá 2 a 0. Tomou 2, você tava com 2 a mais, tá zerado agora. E aí os participantes ali se confundem ali na classificação. Ali Mendy recebe a bola, faz um chute, mas Militão erra o chute, erra o chute, erra o chute. Incrível, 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 incrível. Benzema ali acha Camavinga, Camavinga devolve para Rodrigo, Rodrigo ali procura Rodrigo que acha Mendy, Mendy para Modric, tenta o passe mas não consegue. Olha um passe para Benzema, Benzema acha Rodrigo, pode nadar mas não está impedido. Meus amigos do céu, ali o passe estava impedido, Ezinho não consegue finalizar ali o passe, Militão recebe ali mais atrás, acha ali o Carvajal, Carvajal recebe e devolve para Toni Kroos, Toni Kroos acha ali, tenta procurar, acha Benzema, Benzema acha Valverde, Valverde ali devolve para Benzema de novo, que toca a bola para Toni Kroos, Toni Kroos manda para Modric, que recebe a bola sozinho, faz um passe para Benzema, pode fazer um gol, gol! Do Benzema, recebe a bola ali, deixa o marcador para trás e finaliza de forma tranquila ali, dando um gol para o time do Jackson, que fica 2-1 para Jackson e Esli. O Jackson agora ali, ó, apurado aqui na tabela, vai passando, vai classificando junto com o Guilherme. Guilherme e Jackson ali, ó, deixando o Esli César fora das quartas de finais. Júlio, o que você tem a falar aí dessa possível retomada ali de jogo do Jackson aí? Que jogo, Felipe, que jogo. Agora é a disputa, né? Quem quiser um gol tá passando, então Esli vai com tudo pra cima e o Jackson vai com tudo pra defender. É isso aí, tudo isso você acompanha aqui na Esli House, transmissão oficial, transmissão de qualidade, você só acompanha aqui no canal NAC Integração, rapaz. E ali, ó, Vini Júnior recebe a bola na lateral, tenta ali uma enfiada de bola para dentro da grande área, mas não acha ninguém. Toca a bola para Valverde, Valverde finaliza, mas ele toca para o goleiro Courtois. Sobe a odd pro time do Jackson. E nisso aí, ó, odd chega a R$25 pro Jackson, viu? Você que tem aí, ó, o seu dinheirinho, não esqueça do NACBET aí, ó. Beleza? Benzema recebe ali dentro da grande área, pode finalizar Benzema. Corta pro lado, corta pro outro, mas ele é interceptado, rapaz. Modric manda pra Vini Júnior, Vini Júnior sozinho, o contra-ataque fulminante agora do time do Jackson, pode finalizar, acha o jogador dentro da grande área, mas ele toca uma bola ali, misteriosa, ainda ganha um escanteio, rapaz. Pode cabeça agora, Guilherme. Meu Deus do céu. Agora aí, ó, um escanteio perigoso pro Jackson agora finalizar, empatar o jogo aos 20, 80 minutos do segundo tempo. Toni Kroos vai ali para jogar a bola dentro da área, já acha ali o meliante que vai receber, Toni Kroos manda a bola, Vini Júnior, mas ele é interceptado, Carvajal vai recebendo ali a bola mais atrás, acha o jogador, procura ali, acha
Modric recebe a bola, mas bem recuada, que acha Alaba, meu Deus do céu, Alaba quase é uma língua estranha. Vini Júnior recebe a bola dentro da grande área, acha Benzema, mas erra, rapaz, dali o Courtois vai em cima. Modric recebe a bola, acha Tchouameni voando para Valverde vai avançando ali, ó, um 4 contra 4, Benzema recebe a bola, pode finalizar, mas ele vai fazer o que, ninguém sabe. Acha uma bolaça para Valverde, meu Deus do céu! Teve a chance ali, mas não quis ali, Benzema para Tchouameni acha ali, ninguém. Perde um golaço, não é, Júlio? Um golaço feito, bicho. Pode perder um gol desse ali. É o famoso, né? Quem não faz. Quem não faz aí pode levar a bola. Rodrigo pega a bola, vai avançando para a grande área. Para ali, corta um, deixa dois para trás. Pode finalizar. Chuta. Quem sobra, Vini Júnior. Não aproveita a chance, meu Deus do céu. Valverde ali, manda para Modric recebe a bola, devolve para Valverde ali, vai se criando uma jogada, pode ser ensaiada, acha Rodrigo recebe a bola, toca para Modric pode tocar para Vini Júnior de novo, Rodrigo recebe a bola, mas é cortado ali, lateral para o time de Sli César, que já acha ali Rodrigo na lateral. Rodrigo toca para Tchouameni para Modric pode arriscar ali uma bicuda sagrada, vai toca para Tchouameni para Benzema pode fazer, Modric! Meu Deus do céu, o velho vai infartar, rapaz. Modric recebe a bola sozinho, mas Courtois tá um bagre demais, bicho. Rodrigo ali joga a bola para grande área de escanteio, mas interceptado, Modric recebe, toca para Militão, pode arriscar, mas é cortado. Contra-ataque para o time do Jackson ali pode fazer um gol, acha uma bola ali, incrível para Rodrigo toca para Benzema, que pode finalizar, um contra dois, ele vai cortar, ele vai tocar. Courtois tá liso. 2 minutos de acréscimo, o juizão vai dando na grande arena, Easy House. Quem vai ali para Toni Kroos cobrar o escanteio, toca ali fechadinho, vai vir junto, mas é tirado. Quem recebe é Modric pode agora achar uma bola, deixa um para trás, ele no seu último contra-ataque, possivelmente, meu Deus do céu, perde ali um passe lindo que poderia resultar num grande gol. Vini Júnior ali pega a bola, vai avançando, um contra-ataque ali, ó, na linha de 4 contra 4, Vini Júnior toca a bola para ninguém, escanteio perigosíssimo. Último lance do jogo, Toni Kroos tem que ali aproveitar esse lance para fazer um gol, empatar, para levar um ponto para as partidas. Toni Kroos joga na área, Vini Júnior não recebe ali, passa a bola para dentro da área e acaba! Um jogo emocionante, cara, um jogo emocionante, mas ainda Sli César ali, ele leva a vitória, mas ali, aparentemente, o Jackson passa na chave, é isso? Jackson classificado pelo saldo de gols. Então ali já temos praticamente apurado que o Jackson passou junto com o Guilherme, praticamente, ali na chave A. E é isso, apurado, Sli César é desclassificado, eliminado, rebaixado, não vai participar das quartas de finais, cara. Um jogo ganho, não era já, Júlio, um jogo ganho para o Sli, mas o Jackson ali aproveita uma brecha e garante a classificação, cara. É uma chuva de gols perdidos do Sli ali, onde poderia ter matado o jogo ali, acabou. Rapaz, é isso aí, pessoal. Você que acompanhou hoje a rodada 2 ali na Sli House, meu muito obrigado a você que acompanhou, que curtiu, deixou seu comentário, ali se inscreveu, né? É só o começo agora, as próximas rodadas são os playoffs. Você vai poder acompanhar na próxima semana. Fique por dentro aí, ó. Siga o nosso canal no YouTube para você ser notificado quando a próxima partida acontecer. Infelizmente aí, pessoas deixaram, foram desclassificadas, alguns foram classificados. Um jogo muito emocionante aqui em primeira mão. Sli César vai falar o que faltou, Sli, hoje? O que faltou para você conseguir a classificação nessa rodada de hoje, Sli? Então, faltou um pouquinho de atenção, né? Deu um carrinho ali que não poderia ter dado e resultou no gol do Jackson aí. Mas foi uma bela partida, foi um belo campeonato e vamos preparar melhor aí para o próximo.
É isso aí, palavra de Eli César. Fez uma grande partida, mas ali por um vacilo, cara, o Jackson consegue fazer um gol. E esse gol ainda leva ele pra classificação, cara, incrível. É, mas é isso aí, pessoal. O jogo é feito de quem ganha, né? E é isso aí. Agradecemos aí a todos da transmissão, né? O que vale é o show da transmissão que você acompanha da sua casa. E meu amigo Kika aqui quer deixar suas palavras, seu agradecimento da transmissão das partidas de hoje. Foi uma bela partida, um belo grupo aí, jogou, mas eu quero saber da minha chave, e vou pra cima pra ganhar, pra ser o primeiro ou o segundo do meu grupo, hein? Eu quero arrancar pra índice aí. Deixando o recado dele ali, ó, o Kiko, é conhecido como Kiko ali, nosso jogador Eliakim, o alvo dele é tirar o Efraim, ele não quer ganhar o campeonato, ele quer tirar o Efraim, é a meta dele. E aí você vai acompanhando nos próximos aí torneios e jogos, e agradecer aqui a nossos patrocinadores oficiais, que nós sabemos ainda quem é, mas já em primeira mão você vai saber. E é isso aí, pessoal. Agradecemos a nossa transmissão. Agradecer aqui ao Wesley, a Patrícia que preparou um lanchinho ali pra nós ali, tá? E você acompanha ali o show de intervalo. Já que você quer dar uma palavra, já que você espera sua vitória pela sua classificação. Perdeu, mas classificou. Apesar da derrota, nós classificamos, tiramos o time do Wesley. Eu sabia que era um time que não ia ser capaz de passar, né? Que já tinha perdido o primeiro jogo. Aí eu dei um pouquinho de lambuja pra ele poder ficar mais feliz. Aí acabando o jogo eu fiz o gol já pra diminuir o placar pra poder classificar. Mas Jackson, tira uma dúvida minha aqui. Aparentemente aqui, né, na comissão técnica, na bancada técnica aqui, a gente consegue analisar que o seu alvo ali se chama Guilherme, né? A gente viu ali que no dia dos confrontos ficou um clima meio tenso. Existe alguma certa rivalidade por ser o grupo de parentesco? Ou a soberba do adversário estava muito grande e você quis entrar ali para humilhar mesmo ali? O que acontece ali entre você e o jogador Guilherme que classificou da sua chave? Então, o Guilherme é o seguinte, cara. Ele vem... Faz tempo que ele vem pisando, né? Saltinho alto, falando que ele é o melhor, que ele treina FIFA há 10 anos, meia-noite, 1 hora da manhã ele tá treinando, que ele ganha de mim direto aqui na casa dele, nos treinos. Mas eu falei pra ele que a diferença de treino é treino e jogo é jogo. Chegou o dia do jogo, eu ganhei. Ele passou de fase, espero que eu chegue na final, eu e ele, pra me mostrar pra ele que eu ganho novamente, que não foi sorte. Foi porque a gente treina, a gente sabe jogar com o nosso time. E vamos aguardar chegar a final pra ver. Aí, ó, palavras do Jackson, né? Classificou ali com um gol. Ele e o jogador Guilherme ali, que já tem uma disputa ali meio pessoal. E aí, as próximas novidades, os próximos confrontos, você vai acompanhando ali diretamente do canal do NAC. Então, se você não é inscrito, se inscreve aí, tá? Pra você ficar por dentro da transmissão dos jogos oficiais. Lembrando que agora as próximas partidas já são as eliminatórias, né? Terça-feira, a última rodada já, pra saber qual a mãe de quem que vai chorar, né? E tomara ali, meu jogador quer que a sua mãe chore, né? Então, tudo isso. Aí, ó, na semana que vem nós temos a última rodada pra ser classificar as chaves. E no sábado já temos o famoso mata-mata, pega pra capar, onde a mãe chora, o filho chora e a mãe não vê, ou chora a mãe e o filho tudo junto também. É isso aí, pessoal. Nós agradecemos a transmissão. Fique aí com o show do intervalo. Valeu! Tchau, NAC! A gente se vê por aqui. Ah.